webinar dedicado ao tema o património mundial e os desafios da gestão. Este é o segundo webinar e haverá um terceiro, provavelmente depois do verão, que nós estamos a propor o tema património mundial hoje e no futuro. Portanto, hoje discutimos as questões relacionadas com o património mundial e a sociedade, portanto, as redes Unesco. E agora a abertura será feita pelo Sr. Embaixador José Filipe Moraes Cabral, Presidente da Comissão Nacional da Unesco. Senhor Embaixador, muito obrigada. Obrigado, Clara. Estão a ouvir? Sim, muito bem, Senhor Embaixador, muito bem. Bom, e antes de mais, quero agradecer a todos os oradores e a todos os participantes neste encontro, que se insere, como a doutora Clara acaba de dizer, no conjunto de iniciativas levadas a cabo por esta Comissão Nacional, em colaboração com as diversas redes Unesco, para comemorar os 50 anos da Convenção do Património Mundial. Bem como salientar a sua importância para a divulgação, preservação e proteção dos bens inscritos na lista do Património Mundial, que são, como todos sabemos, efetivamente, património de toda a humanidade. Pessoalmente, estou certo que uma maior sensibilidade relativamente à valorização e conservação desses bens, que são património mundial, tem sempre um efeito benéfico sobre as atitudes individuais relativamente a todo o património cultural e natural, independentemente da sua classificação, permitindo uma maior consciência e apropriação do seu papel enquanto testemunho da nossa história, da nossa cultura, das nossas paisagens e da nossa própria identidade. Outras iniciativas com o mesmo objetivo irão sendo lançadas ao longo do ano, tais como ações de sensibilização sobre o património mundial e a sua proteção, junto das escolas e clubes Unesco, a publicação de um livro dedicado à Convenção de 72 e ao nosso próprio envolvimento com o património mundial, bem como a organização de uma exposição itinerante sobre os 17 monumentos, paisagens e centros históricos portugueses que constam já da lista do património mundial, na qual estão inscritos 1.154 bens. Trata-se de um número que atesta bem do impacto e da importância universais desta Convenção Cultural da Unesco. Finalmente, estamos a organizar um conjunto de webinars em parceria com a Direção-Geral do Património Cultural e a Cátedra Unesco da Universidade do Porto nesta área, como mencionou a doutora Clara, tendo primeiro sido dedicado ao tema Património Mundial e os Desafios da Gestão, em que vários gestores de sítios do Património Mundial e Cultural partilharam as suas experiências e aspirações para o futuro, num contexto em que o Património Mundial se encontra seriamente ameaçado pela conjugação de antigos desafios que se colocam à sua gestão e com o surgimento de novos perigos que advêm, por exemplo, do impacto das alterações climáticas ou das pandemias. Neste segundo webinar, o nosso objetivo é dar a conhecer o trabalho das redes Unesco Portugal na sua relação com o património mundial. Estas diferentes redes colaboram valiosamente na divulgação e aplicação dos programas da Unesco no nosso país, sendo os parceiros privilegiados da Comissão Nacional na prossecução dos objetivos da Unesco. Assim, as 151 escolas portuguesas associadas à Unesco, que fazem parte de uma rede que conta com quase 12 mil estabelecimentos de ensino espalhados por 182 estados, prosseguem de forma ativa o ideário e os princípios estabelecidos no quadro constitutivo da Unesco, com vista a uma promoção e uma pedagogia sobre a paz e a não-violência, o desenvolvimento económico e social e a valorização da diversidade cultural. Os clubes Unesco, ligados a associações sem fins lucrativos, escolas, universidades e fundações, têm por objetivo promover a Unesco os seus ideais através do desenvolvimento de diferentes atividades levadas a cabo por pessoas de todas as idades. A rede portuguesa conta atualmente com 64 clubes Unesco, um dos quais em Paris, na secção portuguesa do Liceu Internacional de Saint-Germain-en-Laye. A rede das bibliotecas associadas à Comissão Nacional de Unesco, que integra 55 bibliotecas em todo o país, leva a cabo atividades que têm a ver, por exemplo, com a promoção dos direitos humanos e da paz, com a diversidade cultural e o diálogo intercultural, com a proteção do ambiente ou a luta contra o analfabetismo. Por seu turno, o Geoparque da Unesco, que existe em 5 em Portugal neste momento, tem como objetivo a preservação do património geológico, fomentar a educação sobre temas relativos à ciência da Terra,
e promover o desenvolvimento envolvendo as comunidades locais. A rede das cidades de aprendizagem integra cidades, em Portugal são presentemente 14, empenhadas na utilização dos seus recursos para corresponder às necessidades de aprendizagem dos seus cidadãos. Promovem a aprendizagem inclusiva desde a educação básica ao ensino superior, revitalizam a aprendizagem das famílias e dos locais de trabalho, procuram melhorar a qualidade e a excelência na aprendizagem e fomentar uma cultura de aprendizagem ao longo da vida. As cidades criativas, que existem já nove no nosso país, procuram potenciar o desenvolvimento territorial, económico e social com base numa área criativa, como sejam o artesanato e as artes populares, o design, a gastronomia, as media arts ou artes digitais, a música, a literatura ou o cinema. Dar a conhecer todas estas redes e o seu trabalho meritório é precisamente o tema deste nosso encontro de hoje, que toma o património mundial como fio condutor das comunicações que vamos ouvir. Agradeço mais uma vez aos oradores que hoje irão partilhar as experiências, bem como a todos os que nos acompanham e que poderão também intervir. E passo a palavra à Ana Cabral, que nos dará o muito obrigado a todos. Obrigada, Sr. Embaixador. Eu pedia à pessoa que tem, alguém que tem o microfone ligado. Sr. António Monteiro, já está. Muito obrigada. Muito obrigada, Sr. Embaixador, por esta comunicação e esta abertura deste encontro. E passava já de imediato a palavra ao Dr. Sérgio Barroso, coordenador do projeto do Agrupamento de Escolas da Batalha, da Rede Associada de Escolas Associadas da Unesco, que nos irá falar da Rede de Escolas Associadas e, em especial, também da sua escola, com certeza. Muito obrigada. Muito boa tarde. Começar por agradecer este convite, que realmente honra muito o Agrupamento de Escolas da Batalha, sobretudo depois de termos tido no sábado já um encontro entre todos da Rede Nacional. E aqui voltamos a encontrar-nos e a poder partilhar aquilo que é esta responsabilidade maior do Agrupamento de Escolas da Batalha, enquanto escola associada da Rede Unesco. Eu vou partilhar uma apresentação para que possamos todos acompanhá-la. Penso que estaremos a vê-la, se me puderem confirmar, mas acho que sim. Sim, estamos a ver muito bem. Então, assim que observamos o logótipo do Agrupamento de Escolas da Batalha, eu penso que podemos perceber logo a nossa ligação aqui à nossa vila e a este magnífico monumento que é o Mosteiro, quando o próprio logótipo integra a janela gótica do Mosteiro da Batalha. Integra também no nosso projeto educativo, daí que, em jeito de brincadeira e provocação, eu tivesse dito no sábado, na reunião nacional, de que nós provavelmente não temos apenas 3 anos dentro da rede, mas sim temos tantos anos de Unesco quanto temos de escola. Já que está mesmo dentro do nosso projeto educativo um conjunto de valores que são valores Unesco, como estão em muitas outras escolas do país. Somos um agrupamento com cerca de 2 mil alunos, desde o pré-escolar até ao 12º ano e depois o nosso centro Qualifique, portanto um centro que depois também dá continuidade à formação para os adultos. E temos um projeto educativo que, desde logo também cria o espaço para que esta responsabilidade da escola para a sociedade e para o património fosse algo que quiséssemos promover ainda mais. O rumo que nós escolhemos foi justamente este rumo do educar para o património. E quando falamos de educar para o património, falamos de algo que é para nós o mais importante neste momento da nossa ligação, enquanto membro da sociedade e enquanto responsável pela educação dos nossos alunos, porque achamos que, não é apenas visitá-lo e não é apenas informar sobre as qualidades estéticas ou históricas destes monumentos. É educar para a vivência com o património, porque só vivendo-o e conhecendo-o, claro,
é que este património se valoriza e se salvaguarda. A nossa abordagem com os nossos alunos acabou por ser uma abordagem também de informação e de perceberem porque é que este monumento, ao qual se diz aqui também, jeito de brincadeira, do qual a batalha cresceu à sombra, e do qual pelo qual eles passam todos os dias a caminho da escola, mas que só lá entram quando são levados pela escola. Portanto, é um fenómeno que não há de ser só na batalha. Portanto, é um fenómeno que se espalhará pelo país e que tem esta habituação por parte dos seus cidadãos de olhar para ele e ter orgulho nele, mas poucos deles viverem este monumento. E quando observamos os critérios pelos quais o Mosteiro da Batalha é selecionado como património da humanidade, nós podemos ver que foram o C1 e o C2, e que nos dizem que no C1 o Mosteiro da Batalha é uma obra-prima do gênio criativo, e que no C2 é um testemunho de uma troca considerável e influências durante um período ou numa determinada área cultural. Ora, transversalmente ao perfil do aluno, nós percebemos que temos aqui um laboratório de aprendizagem, de educação, e que a nossa relação com ele tem que ser uma relação que tem um benefício não só para a formação do cidadão em si, mas como também é um espaço de aprendizagem a nível curricular. E partimos sempre deste princípio de que informar é diferente de educar. E que no educar nós queremos associar um conjunto de valores, que são estes da promoção e da salvaguarda, tão caros à Unesco, e que na nossa relação com o mosteiro poderíamos privilegiar. Não funcionaria nunca se não tivéssemos a abertura do outro lado também. E é um privilégio o poder estar numa vila onde esta relação com a gestão do património é uma relação aberta. E só desta forma elas podem ter sucesso. E falo da relação com o mosteiro, e falo da relação com a Câmara, falo da relação com as bibliotecas. É uma rede que trabalha para um fim comum e global, que é a formação de cidadãos, e que encontramos no património este objetivo global. Levamos o mosteiro para dentro da escola. Então, normalmente a primeira coisa que pensamos é, então temos que levar só os alunos para lá. Não, era importante também acolher o mosteiro, e o diretor do mosteiro, Joaquim Reluivo, tem-se disponibilizado para vir falar com os nossos alunos numa abordagem ao que é o património. É uma questão conceptual, e depois, claro, levamos os nossos alunos para o mosteiro. No fundo, o que nós estamos a fazer é assumir a nossa responsabilidade na sociedade. Se é verdade, e estatisticamente está comprovado, e já o fizemos nesse estudo, que a grande maioria dos nossos alunos só entraram no Mosteiro da Batalha, não na igreja, que ela a entrada é gratuita e tem o culto, mas dentro dos claustros, quando levados pela escola, então vamos levá-los lá mais vezes. Se somos nós que temos tido, sobretudo da nossa iniciativa, esse caminho, não vale a pena encontrar justificações de porque é que os pais não os levam. Então, nós também podemos atuar aí, e temos atuado, mas se de facto é a escola que tem encontrado estes caminhos, então vamos encontrar mais caminhos. E no encontro destes caminhos fomos com a coordenação do projeto da Unesco, e com as pessoas que se disponibilizaram na flexibilidade curricular a integrar estes projetos, fomos nos aproximando do mosteiro. Naturalmente que as disciplinas que primeiro o fez foram as disciplinas ligadas às expressões plásticas. Os alunos literalmente invadiram o mosteiro. Vivendo e estando lá dentro, aumenta a relação de empatia com o espaço.
desde os desenhos às gárgulas, aos desenhos da arquitetura, à procura de elementos, de lendas. Portanto, foram diversas as disciplinas que se cruzaram, mas aquilo que também foi importante foi a abertura do mosteiro para que estes resultados se tornassem públicos no mosteiro. Portanto, mais uma vez, este envolvimento bilateral, este acolhimento das nossas iniciativas, valoriza aquilo que os alunos fazem. Foi muito importante os alunos poderem ver os seus trabalhos lá, poderem ver que os turistas paravam para os ver e sentiam que era um trabalho valorizado e sentiam-se mais motivados a continuá-lo. Outro que foi muito engraçado, também dentro do desafio Unesco, que foi lançado há 2 anos, foi o desenho das abóbadas. E literalmente os alunos estavam deitados no chão, como conseguem ver. Os turistas passavam, não muitos, na altura da pandemia, mas literalmente levámos-los lá para dentro. No início, eles, quando lhes dissemos desenhem as abóbadas, eles olharam para nós, mas não demorou muito tempo, já estavam deitados no chão passado poucos segundos. E isto do educar para o património, neste sentido, também não foi apenas o desenharem, foi perceberem o monumento. E perceberem que estes monumentos tiveram o seu tempo de construção e que nós, normalmente, quando os visitamos agora, o nosso olhar é frontal e lateral. Então, nós entramos, olhamos em frente, olhamos para os lados, olhamos para cima apenas por uma questão da dimensão da altura, mas na realidade as abóbadas e os tetos eram dos espaços mais importantes em questões de mensagem simbólica que estes monumentos tinham. E se pensarmos, por exemplo, nas Capelas Sistinas e noutros tetos e abóbadas que estilisticamente e artisticamente são tão ricos, estes alunos olharam para cima e diziam: já cá tinha entrado e nunca tinha olhado para cima. Esta educação para enriquece a relação que o aluno tem com o monumento. O desafio continua para além do simples desenho. Portanto, e estes alunos depois testaram-se em questões de resistência para construir uma abóbada e perceberam das dificuldades, se eles as tinham apenas agora com papel, das dificuldades que foram naquela altura e do esforço que naquela altura foi necessário, não só físico como intelectual, para levantar estes tipos, este tipo de monumentos. Eles acabaram por perceber que não se tratam de gruas como as que temos hoje, nem de cimentos, e valorizam o monumento e as pessoas que lá trabalharam. Fazê-lo também achamos que era importante para não valorizar apenas o que cá está, mas quem o construiu. Um outro que tivemos e que foi muito pertinente e que tem a ver com várias áreas da Unesco, e também já realizado dentro da nossa entrada na rede Unesco, foi uma atividade feita com alunos do terceiro ciclo e feita com alunos do ensino profissional, com a leitura com sensores atmosféricos da poluição no espaço envolvente do mosteiro. Aqui eles perceberam, identificaram patologias da pedra. Portanto, e agora já estamos na parte da salvaguarda do monumento, na salvaguarda do património. Perceberam a responsabilidade que eles, as suas famílias, têm enquanto agentes desta poluição também, e mudaram alguns hábitos que tinham. Alguns deles contavam que, professor, eu costumo vir ao domingo para a batalha, passear um bocado, vinha de carro com os meus pais, agora vimos todos a pé, porque não vivemos assim tão longe. E há realmente, dizia isto no sábado na Rede Nacional, no encontro da Rede Nacional, é preciso educar para a ação. E a ação também para este património, não é apenas educar para sensibilizar. Foi um projeto muito giro e que continua, porque eles têm voltado outras turmas. E temos medido a progressão destes valores. O Mosteiro da Batalha e o Centro de Competências entre Mar e Serra associaram-se, mais uma vez, a alargar estes parceiros para que a relação entre a sociedade não seja apenas uma relação escola-mosteiro,
tanto estes, como agora lhes chamam e gostamos muito, players e stakeholders, né, os estrangeirismos, quando eles chegam, nós alargamos-los logo a tudo. São fundamentais para estas, estes projetos da Unesco nas escolas sejam mais ricos. Outro, e eu posso pôr a passar, trata-se de um filmezinho, eu vou falando que ele passa, enquanto ele passa. Trata-se do Gamifying. Um grupo de alunos construiu o Mosteiro da Batalha inteiramente em Minecraft. Portanto, e quando se fala de levar os alunos a tecnologias digitais, eles construíram à escala, com os blocos à escala. Foi um projeto de meses e é um projeto educativo de leitura do mosteiro, portanto, porque eles lá dentro têm um jogo criado com perguntas. Enquanto o faziam, foram muitas as disciplinas que se associaram ao projeto, desde a matemática, às expressões, a TIC, português. Portanto, foi possível que houvesse uma colaboração por parte de muitas disciplinas. O próprio Mosteiro da Batalha acompanhou o trabalho, forneceu plantas, e a verdade é que estes alunos, que têm um contexto, não é, que nós sabemos muito próprio de tecnologias, aproximaram-se com elas do mosteiro. E quando nós dizemos, já estão eles outra vez amarrados ao computador, eles tiveram mais horas dentro do mosteiro, em medições e em compreensão do espaço, do que se calhar tiveram agarrados ao computador. E as que tiveram, garantidamente, estavam agarrados ao mosteiro. Não na pedra, mas no envolvimento com ele. Depois, a importância do critério de hoje, que se eventualmente isto se trata de uma partilha de conhecimentos, todos os nossos projetos Erasmus, quando temos visitas externas, nós fazemos questão de mostrar, fazer uma visita guiada ao mosteiro, não a visita tradicional, mas uma visita de valorização do mosteiro e de salvaguarda do mosteiro, onde identificamos patologias, onde mostramos a forma como se cruzaram estas pessoas que vieram da Europa inteira, do arquiteto catalão ao vitralista alemão, e para que percebam que foi necessário, para que este espaço seja o que é, foi necessário que houvesse esta partilha intercultural entre povos de muitos países, e é um dos sítios onde nos sentimos mais Unesco, dizendo assim, e mais globais, é quando alargamos esta visita, que é feita por nós, por alunos, e depois a parte também do viver o mosteiro, quer com jogos, portanto, para que os alunos sintam que não se trata apenas da visita. Então temos paddy papers que foram montados dentro do mosteiro, literalmente eles jogam jogos tradicionais e levam-os para a frente do mosteiro, para que possa haver esta experiência com o mosteiro ao lado e sentirmos que somos cada vez mais parte dele. Trabalhamos para o mosteiro, ou seja, colocamos-nos ao serviço dele, enquanto formação. Este é o caso da exposição de presépios, o cartaz é feito pelos nossos alunos, ajudamos na montagem da exposição. Os presépios que lá estão são, na maioria deles, presépios feitos pelo segundo ciclo na nossa escola. Temos provas de aptidão profissional, como é este o caso, sobre as acessibilidades, em que os alunos escolheram o mosteiro para poderem testar a forma como o mosteiro está preparado ou não, dar as suas sugestões. Temos aqui um muito curioso, que foi com a nossa turma de TGPSI de informática, que desenvolveu um robô que foi testado justamente no mosteiro, que em situações de fogo, ou colapso, ou terremoto, ou sismo, entrava lá dentro, fazia uma primeira leitura, identificava os sítios onde estavam as pessoas, e os bombeiros iam lá buscá-lo. Fizemos-lo em colaboração com o mosteiro, e temos desenvolvido um conjunto de atividades também no património de recriação histórica. Os professores também entram, também estou ali, na segunda foto. Portanto, nós temos que dar o exemplo. E notamos, quanto mais envolvemos os alunos,
no mosteiro, nesta relação com o património, mais empatia eles têm com ele. Para terminar, eu não sei se já ultrapassei o tempo, confesso que não. Pode continuar, está a ser tão interessante que eu não iria interrompê-lo de maneira nenhuma. Eu estou mesmo a terminar. Aqui no que diz respeito à Academia de Líderes Ubuntu, desde que entramos para a rede Unesco, nós temos tido realmente uma forma de estar mais ligada, mas sempre esteve dentro do nosso projeto educativo este conjunto de valores. E até esta nossa Academia de Líderes Ubuntu, que não sei se conhecem esta academia e esta filosofia Ubuntu, que é uma filosofia de tolerância, de respeito mútuo, de aprendizagem do outro para nos conhecermos a nós próprios também, e de nos conhecermos a nós próprios para estarmos melhor ao serviço dos outros. Estes jovens, todas as turmas da escola do secundário têm uma semana Ubuntu, e nós escolhemos o mosteiro como o local privilegiado para ele estar, para fazermos essa formação. Eu vou terminar da forma como comecei e dizer-vos que só é possível quando há vontade dos dois lados. Quando tentamos impor, quer da parte do património para a sociedade, para a escola neste caso, ou da escola para o monumento, quando tentamos impor esta responsabilidade de educação, nem sempre funciona, ou então funciona de uma forma fria, aquela forma onde lhe falta aquilo que é necessário, que é a empatia. Temos o privilégio de fazer parte desta família comum na batalha. E temos no mosteiro, quer com o seu diretor, Joaquim Ruivo, quer com o conservador-restaurador, Pedro Redol, quer com o responsável do serviço educativo, doutora Rita Quino, temos esta cumplicidade que motiva a escola para continuar a fazer projetos com o mosteiro para educar para o património. Mais uma vez, não é uma iniciativa de levar os alunos a visitarem o mosteiro, é levar os nossos jovens a fazerem parte viva deste património e com essa vivência o poderem responder às necessidades que temos para este património, promovê-lo e salvaguardá-lo. Só assim conseguimos que esta memória perdure, mas não perdure apenas como memória, perdure como uma relação viva ainda entre todos. Muito obrigado pela atenção de todos. Muito obrigada, Dr. Sérgio Barroso, por esta excelente apresentação, mas principalmente por este trabalho que tem desenvolvido com os alunos e com o Mosteiro da Batalha, porque de facto é excepcional a forma como tem sensibilizado os alunos e tem transmitido esta mensagem, que de facto é importante salvaguardar o património e compreendê-lo também. Uhum. Porque o que acontece é que nós nunca podemos dar valor e salvaguardar e proteger o nosso património se não o conhecermos. E, de facto, todos estes projetos com os mais jovens dão a conhecer o património de uma forma muito interativa e que certamente deixa boas raízes também para o futuro, que eles transmitirão também depois às gerações futuras. Portanto, muito obrigada pela apresentação e por todo este empenho na proteção do património e na sua transmissão. E passava agora a palavra ao Dr. Manuel Luís Real, do Clube Unesco da cidade do Porto, que nos vai falar do seu Clube Unesco e também da rede de clubes Unesco em Portugal. Dr. Manuel Real, muito obrigada também por ter participado. Muito obrigado. Eu não sei se estão a ver a tela. Ainda não, ainda não estamos a ver. Agora sim, estamos a ver perfeitamente. Pronto. Então, antes de mais, queria agradecer à Comissão Nacional da Unesco o gentil convite que foi formulado ao Clube Unesco e, a pedido da direção do clube, eu vou apresentar algo sobre o Porto, Património Mundial,
em que, cuja candidatura eu tive o gosto e a honra de participar enquanto responsável pelo Arquivo Histórico Municipal do Porto, que teve o trabalho de recolher os elementos de natureza patrimonial que interessavam para a candidatura. Neste slide está aqui a reunião do Comitê do Património Mundial da Unesco, 4 de dezembro de 1996, em que se decidiu, de facto, a classificação do Porto, e embaixo o responsável pela candidatura, o direto, o arquiteto Rui Losa do Croar, e o avaliador principal da parte da Unesco, o arquiteto Álvaro Ferrer Baio, além de aqui ainda se apresenta uma imagem da sessão solene que logo a 14 de dezembro foi efetuada nos espaços do Conselho. Este foi são os elementos do processo da candidatura, onde há uma primeira parte com a proposta da candidatura propriamente dita, com o arquiteto Rui Losa e o arquiteto António Moura, e depois a segunda parte são os tais elementos sobre o valor histórico e patrimonial da cidade que se candidatava na altura a património mundial. Os motivos são de ordem vária, em grande medida relacionados com a antiguidade e o valor dos vestígios que a cidade tem ao longo da sua milenar história. E este foi o local onde se realizaram umas escavações arqueológicas que se tornaram emblemáticas, dado que se demonstrou a origem da cidade, pelo menos vindo da época da Idade do Bronze Final, onde se encontraram, portanto, níveis arqueológicos bastante antigos, desde de facto esse momento da Idade do Bronze, passando pela época romana. Isto foi encostado à muralha romana e que depois foi transformada no século XII, e chegamos até a uma cocheira do século XIX e um edifício que já foi construído também nesse período. Em relação ao centro histórico, ele é dominado pela Sé, que tem origem no século XII, embora tivesse ainda uma basílica anterior, de que há, de facto, indícios, mas, de facto, esta é construída no século XII e o seu trabalho, a sua construção demora vários séculos. Ela é terminada, o claustro, por volta de 1385, mesmo nas vésperas do casamento de Dom João I e Dona Filipa de Lencastre, que se dá precisamente nesta catedral. Temos aqui ainda o Palácio Episcopal do século XVIII e aqui o local onde existia anteriormente a Torre dos Passos do Conselho medievais. A zona do centro histórico é extremamente rica, tem um dédalo de artérias antigas, digamos, do ponto de vista urbanístico, ela assenta, de facto, em elementos romanos e medievais, embora os edifícios são, a maior parte, já transformados no século XVIII, mas ainda existem torres medievais como esta que aqui vemos. Em relação aos arruamentos, eles deixam-nos ainda memória das antigas organizações dos mesteirais. Esta é, por exemplo, a Rua dos Caldeireiros, a Rua da Banharia, a Rua dos Mercadores, etc. E aqui vemos uma capela de Nossa Senhora da Silva, que era de uma confraria, precisamente, dos ferradores, dos anzuleiros e dos caldeireiros. Depois há monumentos de grande importância. Aliás, quando se dá a classificação do Porto, já havia três edifícios classificados como monumento nacional e uma quantidade enorme, quase perto de 30 imóveis de interesse público, só dentro do pequeno perímetro que foi classificado Património Cultural da Humanidade. Esta é a Igreja de São Francisco, que foi construída no século XIV e XV, e que no interior é uma apoteose de ouro devido à talha dourada que foi construída na primeira metade do século XVIII, que revestiu por completo a estrutura medieval. E
Este é o edifício, é a Casa do Infante, a antiga alfândega, e é dos imóveis mais bem estudados do Centro Histórico do Porto, dado que foi objeto de escavações arqueológicas numa área mais ou menos correspondente a 1.500 metros quadrados, onde se descobriu restos de um palácio romano, e aqui a vermelho nós vemos a planta do que seria a alfândega primitiva, e depois há a construção da Casa da Moeda, que está azul, e há uma série de evoluções que não vou estar aqui a detalhar, mas que conseguimos efetivamente com bastante detalhe conhecer a história do edifício. E neste edifício está instalado o Arquivo Histórico Municipal, que tem, a Câmara do Porto tem no seu acervo municipal cerca de 11 a 12 quilómetros de prateleiras com documentos. Este e para além da estanteria com códices de várias ordens, e também existem dezenas de pergaminhos, e este é muito interessante porque refere as matinadas do infante Dom Henrique, que foram as despesas da Câmara do Porto no batizado do infante Dom Henrique, e o destino acabou por conduzir este pergaminho à própria casa onde ele terá nascido. Das escavações encontrou-se, como disse, o edifício romano, e foi uma grande parte do imóvel, não ficou afeto ao arquivo, dado que se pensou que seria de todo interesse instalarmos um centro de interpretação onde se falasse da história do imóvel e da sua relação com o infante Henrique. Na altura em que foi construída a alfândega, ainda não havia a segunda cintura de muralhas. Esta nasce por volta de 1348, há um epígrafe que fala da transporte de pedra para a construção desta muralha, que estamos no reinado de Afonso IV, embora elas sejam conhecidas por muralhas fernandinas, dado que a sua construção terminou no reinado de Dom Fernando. Junto ao rio existia um cais. O que vemos aqui é um cais bastante amplo atualmente, mas nesta zona, a seguir às escavações que se fizeram, descobriu-se a lingueta original do cais do século XV, embora haja notícias de que aqui descarregavam navios em praia fluvial já no século anterior. Este é restos de um troço da muralha, embora esteja muito danificado por uma escada que existiu aqui do lado exterior para o muro chamado dos Bacalhoeiros, e fizeram-se várias aberturas de lojas que existiam no interior destes prédios e que alteraram grandemente a estrutura, mas foram encontrados, e aqui chama a atenção para este ponto, que é uma das amarras do navio na Idade Média. O tempo ia avançando, e no século XVI, já com influência renascentista e referência de arquitetos italianos como o Palladio, fazem-se novas construções. Esta aqui é a Igreja dos Terceiros de São Francisco, que é iniciada, portanto, por volta de 1559 e termina bastante mais tarde, cerca de 1750, onde a fachada é da autoria de Nicolau Nazzone, e este é mesmo um desenho original desse célebre arquiteto italiano. O arquiteto esse que também construi a conhecida Igreja dos Clérigos, na altura dedicada aos clérigos pobres, e que tem uma posição urbanística muito estratégica, dado que se encontra num dos topos do enfiamento da grande tangente ao norte à cidade medieval. Neste ponto é a zona, portanto, chamada antiga Zona do Anjo, e do outro lado a zona de Santo Ildefonso, onde está a Igreja de Santo Ildefonso. Mas, por outro lado, esta torre, para além de ter uma função de vigilância, mas pelo menos de observação, desde a Barra do Douro até Valongo, ela estava no eixo da principal chegada à cidade, através da atual Rua Surfeita, que tem o traçado de um caminho bastante mais antigo.
A Rua Infanto Henrique, que está aqui representada ainda no século XIX, de uma gravura inglesa, chama a atenção para a enorme largura que a rua tem, ainda atualmente, e que foi construída em 1400, a partir de 1405 por Dom João I, quase como uma praça. Neste canto da gravura está a chamada Feitoria Inglesa, que é uma associação de negociantes ingleses, muitos deles relacionados com o vinho do Porto, e que foi projetada por John Whitehead, o cônsul de então, e que teve o mérito de trazer para o Porto, digamos, a influência da arquitetura neopaladiana inglesa, e foi, deve-se a ele, a encomenda do, por exemplo, ao arquiteto John Carr, do projeto do Hospital de Santo António. Mas antes de vermos o Hospital de Santo António, chamo a atenção para a Praça da Ribeira, que tem hoje em dia um certo ar desequilibrado, mas mesmo assim bastante bonito e original, em que do lado esquerdo se vê elementos do projeto neopaladiano, que há quem atribua ao John Whitehead, pelo menos há um desenho assinado por ele de um detalhe arquitetónico, mas temos que imaginar que esta praça, neste período, ainda tinha a muralha a atravessar-se, que só em 1882 é que a muralha desaparece. Foi construído do lado esquerdo, está virado para norte, mas do lado direito, vemos aqui as casas, embaixo, houve grandes dificuldades de expropriação e então a estrutura e os alçados das casas são completamente distintos. Ao lado direito, mostro aqui os armazéns em Londres chamados Adelphi, da arquitetura neopaladiana, que passado cerca de uns 30 a 40 anos, é reproduzido no Porto num projeto de 1809, embora no Porto tenha ficado incompleto esse mesmo projeto, como se vê na gravura abaixo. E da influência neoclássica há também a registrar a importância desta Igreja das Ordens dos Seis de São Francisco, que eu pus aqui uma imagem em cima com a Igreja atual, Gótica de São Francisco, e vê-se pelo posicionamento a situação dela, que, e no interior tem também alguma decoração do período barroco. E temos aqui então o Hospital de Santo António, cujo projeto é de 1769, da autoria de John Carr. Projeto este que, passado meio século, vai ainda influenciar um edifício notável da cidade, que, correspondente à Associação Comercial do Porto, que é construída após o incêndio que se dá no Convento de São Francisco, quando se dá as lutas liberais, em 1833, há esse grande incêndio, e depois a Associação Comercial acaba por instalar-se e construir este notável, majestoso edifício, que tem o chamado Pátio das Nações e a célebre Sala Árabe para festividades, para encontros sociais, etc. Ao dobrar do século, já, nessa altura já tinham chegado à cidade a linha de Caminho de Ferro, e então é encomendado ao arquiteto Marques da Silva a construção da Estação de São Bento, que ainda hoje tem uma atividade bastante significativa e é muito falada, não só pelo tipo de influência francesa na arquitetura, mas também devido aos azulejos que estão no céu, no átrio, que são azulejos de 1905-1906. E também é de evocar a Livraria Lelo, hoje muito conhecida até por uma bastante inteligente
digamos, estratégia de marketing, mas também pela sua qualidade intrínseca, dado que é um edifício neogótico que, de construção do princípio do século XX. E também é muito conhecido o Café Majestic, este já fora da zona classificada, mas imediatamente próximo, e termino a lista de monumentos com a Ponte Luís I, construída em 1886 por um discípulo de Eiffel, Teofilo Zeiriga, e isto porquê? Porque, embora a área do centro histórico abranja essencialmente o perímetro da muralha medieval e as zonas imediatamente adjacentes, inclui também esta ponte e o mosteiro da Serra do Pilar, que vemos aqui a área que foi classificada. E para o, digamos, o desenvolvimento e a atração do público nesta área, do turista, etc., não só a Câmara tem cuidado dos seus museus, aqui é o Museu da Quinta da Macerinha, o Museu Romântico, que recentemente foi objeto de grande polémica por causa de algumas alterações que se estavam a fazer bastante radicais nesse museu, e também houve desde muito cedo a criação de indicadores com uma pequena notícia descritiva de cada zona, digamos, cada monumento, e é de citar que na altura em que se dá a classificação haveria já 13 monumentos nacionais, edifícios classificados como monumentos nacionais, e 28 como imóveis de interesse público. No entanto, é uma zona que tem sofrido bastante a usura do tempo. Ele já tem vindo a ser trabalhada desde a criação do CRUARB, isto em 1974, mas que continuadamente prolonga-se os problemas ao longo desse, no interior da zona, há edifícios de facto que estavam em bastante mau estado, e entretanto em 1900, em 2004 foi criada a empresa Porto Vivo, Sociedade de Reabilitação Urbana, e que tem atuado em diversas frentes, criando incentivos e apoios à reabilitação e criando também a própria reconstrução, ela própria, digamos, a associação tem tido na mesma ações de reabilitação e, por outro lado, também tentando favorecer a criação de edifícios de arrendamento acessível. Claro que isto é muito problemático, dado que há jogos de interesses e é preciso, de facto, atingir um certo equilíbrio. De qualquer maneira, há aqui um gráfico bastante interessante, aqui o de baixo do Centro Histórico, que a partir da criação da CERU, nota-se que houve um grande aumento da intervenção na zona central da cidade, tendo cerca de 60% para a parte habitacional, 23% para o alojamento local, para 13% para o comércio e serviços e 4% para a hotelaria. No entanto, também tem sido acompanhado o trabalho de recuperação dos imóveis, dos diversos sítios, também com escavações arqueológicas, e nos anos 80 foi criado já o Gabinete de Estudos Arqueológicos, teve problemas sérios na primeira década deste século, e agora esta Câmara tem, felizmente, recomeçado a olhar para o trabalho dos arqueólogos com outro interesse, mais interesse do que a Câmara anterior. E um aspecto que é de salientar na parte dos serviços do município ligados ao património é a criação deste banco de dados, onde se
procura recuperar quando há demolições em toda a cidade, não é só no centro histórico, recuperar objetos artísticos ou elementos arquitetónicos de interesse. Vemos aqui casos de estuques e também de azulejos, e este banco funciona aberto digamos, à população, aos construtores, quando há restauros de casas onde, por exemplo, existem azulejos com o mesmo padrão, a Câmara cede para reconstituir painéis que possam ter falhas. Mas também a componente social é bastante importante, e gostava de salientar o seguinte: é que quando se dá a classificação da Unesco como património mundial, um dos aspectos que mais sensibilizou o arquiteto Baio nas suas visitas à cidade foi exatamente o número de infraestruturas de apoio social, desde escolas, centro de dias, lares, creches, balneários, e aqui vemos dois casos de um centro de dia e um onde dá um apoio a pessoas da terceira idade, e a seguir este é um balneário público onde foi também aproveitado, por exemplo, uma sessão de informação, de articulação com a população local. Claro que nem isto tudo são rosas, tanto no que respeita à abordagem com a população local. Isto, o tecido social foi evoluindo ao longo do tempo, muitos edifícios se foram degradando, há um esforço de recuperação, mas julgo que é preciso lutar cada vez mais por um equilíbrio entre os interesses das populações que vivem, os interesses dos comerciantes, os interesses globais, portanto, da cidade. Claro que o turismo, não se pode também dizer totalmente que o turismo só cria riscos para a cidade, não, ele foi muito importante, por exemplo, para a recuperação do desemprego no período em que tivemos grandes problemas, como é sabido. Portanto, a Câmara do Porto vê-se de facto confrontada em gerir estes equilíbrios. Claro que isto implica muito planeamento, bom ordenamento e a montagem de estratégias e organização. E é isto que eu tinha que apresentar. Muito obrigado. Muito obrigado, Dr. Manuel Real, por esta excelente apresentação e estas imagens tão bonitas do Porto, uma cidade tão, tão bela e que está a melhorar, olhos vistos, creio eu. Portanto, muitos edifícios têm sido reabilitados, bem ou mal, não serei dizer, mas de facto quando se vai hoje em dia à cidade do Porto vê-se que há um interesse pela cidade e que a cidade está muito cuidada. Muito e passávamos agora então à doutora Juliana Fernandes, diretora da Biblioteca Municipal Raul Brandão de Guimarães, que nos vai falar da rede das bibliotecas associadas à Comissão Nacional da Unesco. Eu pedi ao doutor Manuel Real para deixar de partilhar então a sua comunicação. E dou a palavra então à doutora Juliana Fernandes. Muito obrigada. Olá, boa tarde. Permitam-me só que faça um cumprimento especial à doutora Fátima, que é com quem trabalha connosco diretamente, e à doutora Clara, por este amável convite, e dizer que ficamos muito felizes quando somos convidados para falar sobre a nossa biblioteca. E posto isto, vou tentar partilhar a minha tela também. Peço que me confirmem se conseguem ver. Ainda não está, mas diz-me aqui que eu estou a visualizar a tela de Manuel Real, não pode ser? Doutor? Sim, porque ainda não parou de compartilhar. Consegue deixar de partilhar? Portanto, há de ser em baixo no computador, tem um botão que diz compartilhar tela. Eu presumo que o Dr. Manuel tenha que interromper primeiro o compartilhamento dele, e é na parte superior da tela, diz interromper compartilhamento. Sim? Creio que já está. Vou agora partilhar a minha, então. Muito obrigada. Sim,
Sim, já está. Pronto, em primeiro lugar vou fazer uma pequena contextualização do local onde a biblioteca se localiza, a Biblioteca Municipal do Brandão. Portanto, na cidade de Guimarães, que é reconhecida mundialmente como Património da Humanidade a 13 de dezembro de 2001, e coloquei aqui algumas imagens da cidade para quem ainda não conhece, para aguçar a vontade de nos virem cá visitar. A biblioteca fica em pleno centro histórico, como podem ver aqui neste mapazinho que eu coloquei, este ponto azul, é aqui que nós estamos. A biblioteca central, neste caso, a biblioteca está próximo de uma das ruas mais emblemáticas da cidade de Guimarães, a Rua Santa Maria, que dá acesso às famosas praças de Oliveira e da Praça Santiago, portanto estamos muito bem localizados a nível de património. Esta biblioteca é constituída pela Biblioteca Central, mais três bibliotecas com os serviços de proximidade em três freguesias da cidade e a nossa biblioteca itinerante, que é uma carrinha que faz a distribuição de empréstimo de livros por freguesias mais distantes do centro da cidade. Temos 52 bibliotecas escolares, damos apoio técnico e cooperação, e depois apoio técnico a algumas bibliotecas especializadas aqui do concelho, nomeadamente o Arquivo Municipal, o Teatro Oficina e algumas associações como a Círculo Arte e Recreio e a Fraterna, que é uma associação social cá da cidade. A Biblioteca de Guimarães é uma rede das bibliotecas associadas à Comissão Nacional da Unesco e esta rede tem como objetivo comum promover os direitos humanos e a paz e a cultura, que são os objetivos da Unesco. Como é que nós trabalhamos? Normalmente há um tema agregador e todas as bibliotecas são convidadas a trabalhar este tema. Estas duas imagens que aqui estão é o tema que estamos a trabalhar este ano, que é o tema da água, que pertence a uma das ODS, dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, e a Biblioteca de Guimarães decidiu trabalhar, e porque estamos no património numa cidade de património da humanidade, trabalhar o património da água nas suas várias vertentes, desde o património literário, como é óbvio, património natural, património etnográfico, etc. Depois, a biblioteca estamos a preparar uma coisa que se chama o Plano Local de Leitura. E o que é este plano? O plano é um documento que todas as bibliotecas públicas têm que ter a explicar. São elencadas as atividades todas que são desenvolvidas e, no fundo, é contextualizar estas atividades, porque é que as fazemos, de que forma é que as fazemos, para quem as fazemos. A Universidade de Minho está-nos a dar uma ajuda nos estudos sociais e demográficos, trabalhamos diretamente com o Instituto de Educação da Universidade, e o nosso plano, como não podia deixar de ser, foi batizado como Ler é Património, por todas as razões e mais alguma. Primeiro porque ler é de facto um património, a informação é o nosso património, e porque estamos numa cidade com muita informação ligada às nossas memórias e à nossa cultura. Posto isto, o assunto que me traz aqui, que são Guimarães, Património Mundial da Humanidade e a Biblioteca. Fazendo o paralelo, nós temos Guimarães, que é uma cidade muito bem tratada e em constante preservação e que se foi adaptando à evolução e ao desenvolvimento. E por outro, as bibliotecas, que se adaptaram às tecnologias de uma forma sempre em progressão e agora com a pandemia levou um boom muito grande. Portanto, as nossas bibliotecas são híbridas, com espaços, serviços e coleções físicas e simultaneamente virtuais, disponibilizando a informação de uma forma tratada e selecionada, permitindo assim uma maior eficiência ao seu acesso. A Biblioteca Municipal de Guimarães, eu coloquei aqui uma imagenzinha, nós utilizamos muitos recursos virtuais para disponibilizar a quantidade de informação. Temos o site, usamos as redes sociais e depois o nosso espaço físico, como é óbvio, o livro e outro tipo de documentação. Portanto, qual é de facto o papel das bibliotecas na preservação e na proteção e promoção do património? Os riscos que se corre hoje em dia,
de se perder informação, conhecimento, história e identidade. E mesmo a própria globalização e a massificação estão cada vez mais presentes. E por isso cabe às bibliotecas, como centros de documentação e informação, que são o papel e a missão de garantir estes que temos o papel e a missão de garantir estes saberes, permaneçam, mostrando que o desenvolvimento, mostrando o desenvolvimento de uma região, peço desculpa, e todo o conhecimento que temos sobre ela, portanto, preservar esta nossa identidade. A Biblioteca Municipal Rio Grande tem constituído um fundo local. Este fundo local guarda toda a informação que é produzida, quer por os nossos autores vimaranenses, quer a informação que está ligada à cidade de Guimarães. E neste fundo local, nesta nossa secção, tentamos estar o mais preparados possíveis para responder a todas as dúvidas que os nossos cidadãos têm para nos colocar e de uma certa forma, não perder a informação, o conhecimento relativamente à nossa cultura. O fundo local reúne vários tipos de documentos, de todos os formatos, num total de cerca de 18 mil documentos, referentes aos mais variados aspectos, desde a vida, a história, a política, a economia, a sociedade, instituições, e depois compete a nós, biblioteca, recolher, tratar, preservar e explorar e divulgar toda esta documentação nos diferentes tipos de suporte, quer o físico, quer o digital, e torná-lo acessível a todas as pessoas. Portanto, será o ponto de partida para que a memória da vida local seja conservada e valorizada. Como é que nós fazemos isto? Através das nossas atividades, e por isso aquela introdução inicial ao nosso plano local de leitura. E portanto eu posso dizer que a Biblioteca Municipal Raul Brandão é fundamental na defesa e na difusão do património cultural de Guimarães. Realizamos atos pedagógicos, atividades dos mais variadíssimos géneros que possam imaginar, desde horas do conto, leituras de encenadas, teatros de fantoches, conferências, workshops, etc., para todos os públicos, para todas as idades, e por forma a incentivar a população a proteger o centro histórico e as suas memórias coletivas. E para terminar, porque eu sou muito rápida, queria só ler-vos, porque vou ler este slide, porque no fundo resume tudo aquilo que eu disse até agora e que é o nosso papel como biblioteca nesta cidade que é património mundial. E então, o papel da Biblioteca Municipal Rio Brandão como centro de informação ao serviço da comunidade vimaranense, essencial para o seu desenvolvimento e evolução e relevante para a melhoria da qualidade de vida das nossas gentes, deve ser valorizado e divulgado de todas as maneiras. Não é execuível construir o futuro e declarar a nossa identidade cultural se não tivermos uma biblioteca preparada. A Biblioteca Municipal Brandão é um abrigo da memória, presença do cotidiano e lugar de interrogação. Obrigada a todos e não se esqueçam que ler é património. Muito obrigada, doutora Juliana Fernandes, por esta muito excelente apresentação, e ficámos todos com vontade de ir à biblioteca requisitar já uns livros sobre Guimarães, certamente. Abrimos agora um pequeno tempo de debate, e eu pergunto aos nossos participantes, tem alguma questão que gostassem de colocar aos oradores, alguma questão sobre estas apresentações, alguma dúvida que tivessem ficado sobre aquilo que acabaram de ouvir? Se ninguém começa, eu fiquei com imensas questões e vou já começar a pôr a primeira ao doutor Sérgio Barroso. Fiquei muitíssimo interessada naquele projeto de construção do Mosteiro da Batalha em Minecraft. Meu marido gosta muito de Minecraft e eu vejo muitas vezes as construções e de facto é espetacular o que se consegue fazer. Este Mosteiro da Batalha está virtual, está disponível, pode-se ver em algum sítio? Os alunos estão a preparar
a sua integração num servidor. Portanto, nós já fizemos, os alunos já fizeram os testes num servidor, mas a ideia é mesmo colocá-lo ao serviço da comunidade que queira aceder a ele, porque estão a trabalhar a questão dos conteúdos lúdico-pedagógicos, ou seja, à medida que eles visitam o mosteiro, têm paragens, essas paragens têm perguntas sobre o mosteiro e sobre a história do mosteiro, algumas lendas, alguns aspectos estilísticos, e depois eles prosseguem e conseguem visitar todas as partes do mosteiro. A própria Minecraft, a empresa tem uma licença que é Minecraft Educação. Portanto, o Gamify, que é uma estratégia de educação que aproxima os alunos daquilo que os motiva mais atualmente, que são os jogos, não é? E então em ambientes em que eles são familiares, como é o caso do Minecraft, o objetivo é colocarmos depois, porque há servidores próprios para a educação também, colocarmos todo o modelo disponível. O que é interessante é que durante todo o processo de construção do modelo, a vivência que os alunos têm com o espaço ultrapassa apenas o levantar paredes. Portanto, eles perguntam-se porque é que... É curioso, por exemplo, no caso da Capela do Fundador, curioso, o professor é um quadrado e tem um octógono lá no meio, em questões de pilares. E eles aí vão perceber, pronto, tem um octógono, porque o número 8 também tinha uma simbologia. Quando temos alunos, nós costumamos dizer que os alunos perdem a curiosidade quando crescem. Não é verdade. Muda-se é aquilo que são os aspectos de curiosidade deles. Portanto, eles deixam de ter curiosidade por coisas com as quais eles não têm uma empatia, uma referência, mas assim que toca em algo neles, eles, então, simbologia, 8, e o que é que 8 significa? Pois, o 8 é algo que é cíclico, que inicia e termina, não é? Recomeça, e o facto é que no interior desse octógono, para quem conhece a Capela do Fundador, que é Panteão Nacional, visitem, está o túmulo de João I e Dona Filipa de Lencastre, para que no momento da ressurreição, daí o 8 também ali, ele se eleve, os dois, estão inclusive de mão dada, num romantismo muito inglês, Dona Filipa de Lencastre era inglês, se levantem e subam. Curiosamente, nas abóbadas, no tal outro projeto, os alunos também contaram 8 chaves e tiveram a mesma pergunta. Eu nunca mais me vou esquecer de estar a assistir às apresentações do portal, portanto, para várias visitas escolares, de outras escolas, e assistia, não por técnicos no mosteiro, mas por professores que vinham, e há uma mísula, portanto, que é uma base onde a escultura está apoiada, de um dos apóstolos que tem um episódio que se associa ao Minotauro. E eu levei lá uma turma, estávamos a... apontei para lá, olha, estão a ver aqui o Minotauro, ninguém olhou para lá duas vezes. Minotauro, estamos fartos do Minotauro. E eu disse assim, vocês sabem que isto vem justamente, o Minotauro vem de onde? E eles, é uma coisa grega ou romana, uma coisa assim. Olhem, sabem que tem a ver também com uma relação entre uma maldição, uma mulher que se apaixona ou que tem obrigatoriamente por um touro, e depois é por isso que ele é metade-metade? Bem, eles olharam logo todos. Portanto, quando aquilo já pega em imaginários e coisas assim deles, e cenários que são, com os quais eles criam empatia, e eles gostam. O Minecraft criou isso com os alunos. Era difícil, era descolá-los do trabalho. Era ao contrário. É menino estar a hora. Eles faziam horas e horas em casa. Eles odeiam trabalhos de casa e estes garotos fizeram horas e horas em casa. É necessária esta empatia deles com... É muito bom conseguir suscitar essa curiosidade nos alunos por temas de património, que à partida acham que são aborrecidos e não têm nada de novo para lhes dizer. Nossa. E esse site, portanto, essa,
esse Minecraft que vai ficar online. Vai ficar online no próprio site também do Mosteiro da Batalha, haverá a referência. Sim. E será bilingue, porque seria interessante, por exemplo. É bilingue, pois seria interessante também para divulgar junto à Unesco, por exemplo, exato. Porque é um projeto muito, muitíssimo interessante. E algum relato, algum relatório sobre esta experiência? Está disponível para partilhar? Está disponível no YouTube. Eu posso colocar aqui no bate-papo, até, ou então depois pode ser adicionado também no YouTube, mas se procurarem no YouTube Mosteiro da Batalha Minecraft, sim, há uma entrevista feita com os alunos, até, onde explica o processo todo que eles fizeram para constar em inglês e em português. Muito bem. Para que há uma versão longa e uma versão curta. A versão curta está em inglês, portanto é aquela que nós partilhamos nos projetos Erasmus, com o Unesco, quando temos parceiros internacionais. É justamente essa versão que nós partilhamos também, para que percebam o que é o Gamify e o que é esta relação do Minecraft e do contexto digital, não é, que os alunos tanto gostam. Como é que ele se transfere. Vamos iniciar um outro que tem a ver com as visitas virtuais a 360 dentro do mosteiro, com alunos com a câmara literalmente em cima da cabeça, e vamos levá-lo com óculos virtuais para pessoas jovens e outros, em lares também que estão acamados e não se podem deslocar, e que com os óculos virtuais consigam andar literalmente dentro de um mosteiro. Então, não, vamos aproximá-lo mesmo daqueles que não conseguem ir lá. Muito bem. Não é muito interessante, eu acho que são boas experiências para partilhar com outras escolas, mesmo não sendo escolas associadas, mas outras escolas em sítios de património mundial, com certeza também poderão tirar algumas ideias para atividades a desenvolver para a promoção dos seus sítios patrimoniais, e do património mundial. Agora vejo ali a Fátima, gostaria de dizer alguma coisa. A minha colega Fátima é coordenadora das escolas associadas, das bibliotecas, das cidades de aprendizagem, portanto, ela farta-se de trabalhar aqui na Comissão Nacional da Unesco, e agradeço também ter de estar presente neste seminário. E pronto, e dou-lhe agora a palavra. Obrigada, Clara. Obrigada a todos. Parabéns, professor Sérgio, pela sua apresentação. Sem dúvida que, ao começarmos a entender o valor dos bens culturais de um território, estamos a preservá-los e assim também construir memória coletiva. Eu destacaria aqui três ideias, se me permite, e se estiver de acordo. Conhecer, sentir e preservar. Se não sentirmos, podemos conhecer, mas temos que sentir, temos que nos apaixonar, não é? Acha que estas três ideias são as três ideias-chave do agrupamento para o sucesso deste projeto, Sérgio? Subscrevo totalmente. Portanto, sem conhecê-lo, nós temos uma relação daquela empatia que nós temos pela cara das pessoas, que dizemos: eu não sei o que é que ela tem, mas gostei dela quando a vi. É necessário, até para respeitá-lo e perceber a sua dimensão e o seu valor. Senão todos os monumentos seriam património da humanidade, e se calhar todos o são um bocadinho, não é? E por isso mesmo a todos é preciso salvaguardar. Mas esta relação emocional, como diz a Fátima, e bem, que temos de ter com o património, estas pessoas apaixonadas por ele, que não precisa ser a paixão devota de defesa acérrima, que por vezes acaba por ultrapassar o bom senso, é ela que dá continuidade às ações. Portanto, é ela que nós, quando estamos completamente rastos, e os técnicos de serviços educativos do Mosteiro sabem bem, e quem trabalha em serviços educativos também o sabe, quando depois de quatro visitas ou quatro ações que estamos a ter, vem a quinta, vem mais um grupo de rebeldes, que nós olhamos para eles ao fundo e já dizemos: meu Deus, são 4 horas, ainda vou, eu não tenho mais forças. E depois olhamos para cima e vemos
aquilo que temos atrás de nós ou em cima de nós e vemos que vale a pena. Portanto, é isso que está dentro de nós, que nós depois temos que passar. E é difícil de passar. É difícil de passar. E só com ações que os toquem, que os envolvam, independentemente da idade do participante, e que falem da dimensão, do valor do que eles estão a ver, é que se estabelece essa relação emocional. Depende muito de quem o faz, naturalmente, depende muito de como as coisas são expostas e dadas ao nosso usufruto. Por exemplo, o Museu da Comunidade Conselheira da Batalha. O ter criado modelos, cópias, de alguns dos artefactos de coleção que tem, para que as pessoas possam tocar. Mas, ao mesmo tempo, ao ter percebido que alguns dos objetos de coleção mesmo não têm a raridade, o valor que o seu manuseamento possa colocar em risco a peça em si e que permitem que as pessoas o toquem. Portanto, por vezes nós sacralizamos demasiado o património e afastamo-lo. Ali não vamos entrar naquela sala porque isto não se aproxima em tanto. É claro, porque se nós temos... Quem tutela o património, quem o gera, tem que o fazer com bom senso e tem que o fazer para criar oportunidades de paixão e de relação com o património. É verdade. E uma coisa que eu tenho reparado, porque eu trato o património mundial e também o património material, e geralmente o património material suscita muito mais paixões do que o património físico, do que o património material. E se nós conseguirmos fazer com que as pessoas compreendam e sintam os valores imateriais do património construído, e eu muitas vezes até dou o Mosteiro da Batalha como exemplo, as pessoas sentem-se muito mais próximas desse património e conseguem compreendê-lo muito melhor e também envolver-se emocionalmente com o património, que é fundamental para nós darmos valor também. Eu tinha também uma questão para o Dr. Manuel Real, porque, apesar da sua excelente apresentação, eu fiquei sem saber exatamente o que é que faz o Clube Unesco da cidade do Porto, quais são as suas atividades e como é que promove, de alguma forma, o património. Não estamos a ouvir, não estamos a ouvir. O Clube Unesco da cidade do Porto nasceu há cerca de uns 30 anos, não me recordo bem o ano exato, e sei que pouco tempo depois o Dr. Silva Matos, que foi o fundador do Clube Unesco, infelizmente já não está entre nós, contactou-me para ver se eu poderia ajudar em algumas coisas e tenho de facto acompanhado o seu percurso ao longo do tempo. O clube, no que respeita às primeiras iniciativas, creio que esteve muito ligado, mas ainda hoje continua com os Caminhos Santiago, antes, digamos, deste boom que tem havido recentemente, portanto, com a preocupação de estudar os caminhos e divulgar e promover também, digamos, a cooperação entre as pessoas, digamos, aproveitando essas caminhadas, mas depois também tem organizado muitas conferências, muitas visitas em Portugal e no estrangeiro, criado ciclos, mesmo em conferências, ciclos temáticos, sei lá, um deles, por exemplo, era, salvo erro, obras imperfeitas, construções imperfeitas, obras inacabadas, onde fomos também precisamente ao Mosteiro da Batalha para ver as capelas imperfeitas. e também tenho ido muito ao estrangeiro. Este ano foram ao Egito, até acompanhados pelo professor Luís Araújo, um conhecido egiptólogo português, que fez uma visita guiada muito, muito interessante. Este ano está previsto uma ida à Alemanha, fomos à Normandia, fomos à Borgonha, à Itália, portanto tem havido, mas cá tem-se de facto procurado muito ligar temas de interesse, portanto, nacional e depois fazer conferências também associadas a esses temas, não é? E visitas também associadas às conferências. E é uma atividade muito intensa, por mês haverá duas, três
quatro ações e, portanto, tem sido de facto muito estimulante o trabalho e mesmo a atual direção tem continuado, tem estado mesmo à altura do, digamos, do sonho do doutor, do fundador e mais, ele próprio, numa fase anterior, creio que mesmo esteve a liderar ou teve bastante responsabilidade ao nível da organização de clubes UNESCO a nível europeu. Muito obrigada. Sim, compreendemos melhor também qual é o trabalho do Clube UNESCO da Cidade do Porto e dos outros clubes UNESCO, portanto, que é uma rede internacional de clubes e vários clubes, mais de 70 clubes UNESCO em Portugal, de norte a sul, e até um clube UNESCO em Paris, no Liceu Francês. E relativamente aos Caminhos de Santiago, portanto, há uma ideia também de candidatar os Caminhos de Santiago portugueses à lista do Património Mundial, uma vez que já existem os Caminhos Espanhóis e os Caminhos Franceses. Portanto, certamente que o trabalho do Clube UNESCO da Cidade do Porto será muitíssimo valioso também para melhor conhecer os caminhos e para também os dar a conhecer estes caminhos portugueses de Santiago. Bom, e agora, relativamente às bibliotecas UNESCO, eu também fiquei muito curiosa porque, como sabem, Guimarães é património mundial, mas também talvez algumas pessoas não sabem que há uma candidatura que já foi entregue à UNESCO para uma extensão de Guimarães. Portanto, Guimarães, património mundial, se tudo correr bem, vai ser ampliado e, portanto, o sítio classificado vai ser estendido também à zona de Couros. E uma das exigências das candidaturas a património mundial é o envolvimento das populações. Portanto, eu vinha perguntar à doutora Juliana Fernandes se de facto também colaborou nesta extensão da candidatura e do plano de gestão, que também foi apresentado agora há pouco tempo, e se de facto também a biblioteca é parceira nestas questões UNESCO, que são, no fundo, geridas pela Câmara Municipal de Guimarães. Não há uma participação direta, estamos dentro do assunto porque somos o centro de informação e tudo o que é necessário recolher sobre a zona de Couros nós temos cá guardado no nosso espólio, aqui no Arquivo Municipal, portanto estamos a participar dessa forma, não há uma participação direta na candidatura em si, mas como auxiliares vá. Não, a participação direta não é bem assim, porque sem essa informação de base não haveria candidatura nenhuma, certamente. Portanto, parece-me que é o trabalho fundamental o das bibliotecas em prestar informação, e não é só prestar, é saber onde é que ela se encontra. Porque nós somos sempre a base, claro. Exatamente, porque a informação muitas vezes existe, mas ninguém sabe onde é que ela está, e de certeza que os bibliotecários e as bibliotecas sabem fazer esse trabalho de recolha de informação com muito profissionalismo. No fundo somos uns facilitadores e fazemos uma espécie de limpeza aos dados, à informação, e transformá-la em conhecimento. Exatamente. De forma a facilitar depois quem precisa dela para trabalhos, vá. Sim. Claro, claro, e é um trabalho fundamental. Fátima? Ah, sim. É só uma questão à Juliana. Enfim, é importante dar relevo à importância que as bibliotecas podem ter enquanto veículos de recolha, salvaguarda e divulgação do património cultural e assim garantir que o património tenha um papel dinâmico junto às comunidades. Eu perguntava à Juliana, a biblioteca tem sido solicitada pela comunidade para essa divulgação, as escolas? Nós temos uma ligação muito estreita às escolas, até através das bibliotecas escolares. Grande parte das nossas atividades passam pelas escolas e pela comunidade escolar. Nós estamos constantemente assim. Ainda agora temos no jardim uma turma, tipo aqui uma colega que teve que entrar, porque nós oferecemos um guia da história da biblioteca e estão a fazer atividades e procuram-nos constantemente. Nós somos uma biblioteca muito ativa com eu não quis trazer estatísticas para cheguei que era um bocadinho chato, mas a nível nacional somos uma biblioteca com muitos leitores, com muita documentação, com muita atividade, somos largamente procurados. Mesmo os nossos autores guimaranenses passam muitas horas cá connosco e com apresentações dos livros, com atividades que eles se autopropõem junto da comunidade. Obrigada. Bem, eu não sei se há mais alguma questão que gostassem de colocar aos nossos oradores, aproveitar esta oportunidade para tirar alguma dúvida, saber mais sobre estes projetos.
Se não há mais nenhuma questão, passamos então à segunda parte deste webinar e eu convidava a doutora Salomé Menezes, do Geoparque Mundial da Unesco Açores, a falar-nos um pouco sobre os geoparques Unesco. Doutora Salomé. Olá, boa tarde. Boa tarde a todos. Deixa-me partilhar aqui a minha tela. Conseguem ver? Estamos a começar, já está. Bem, o programa a... possivelmente? Exatamente. Aqui. Está, perfeito. Obrigada. Ótimo. Então, boa tarde a todos mais uma vez. Muito obrigada pelo convite. É muito bom estar aqui e ouvir também tudo o que todas as outras classificações Unesco nos apresentaram. As apresentações anteriores foram muito, muito interessantes e serão certamente um contributo também para os geoparques e para alguma participação conjunta de futuro. Foi muito bom. Com esta apresentação, pretende-se transmitir o conceito associado aos Geoparques Mundiais Unesco, um conceito que parte de uma abordagem holística ao território, que por diferentes meios e de uma forma muito próxima da comunidade, tem como objetivo principal a valorização do território através da preservação do seu património geológico e da sua identidade. Atualmente existem pelo mundo inteiro 169 geoparques mundiais Unesco em 44 países que são visitados por cerca de 60 milhões de pessoas por ano. E todos estes geoparques estão organizados e trabalham em rede, numa rede, a rede global de geoparques. No seu conjunto, os geoparques mundiais da Unesco contam a história do nosso planeta. É uma história com 4.600 milhões de anos que revela os eventos geológicos que moldaram o nosso planeta, revelam a evolução da própria humanidade, revelam-nos o passado da nossa Terra, as alterações climáticas que aconteceram ao longo destes milhões de anos, as catástrofes naturais, como os terremotos, erupções vulcânicas, e alertam-nos assim para os desafios atuais. Conhecendo aquilo que aconteceu no nosso planeta no passado, conseguimos preparar para desafios atuais e futuros. Portanto, é muito importante conhecer o nosso planeta no seu todo e os geoparques mundiais Unesco têm este papel de promover este conhecimento da história do planeta. Tem por missão também promover a conexão das comunidades com o território e cultivar um sentimento de pertença, valorizando a identidade local. A doutora Fátima disse há pouco, e muito, muito bem, que temos que nos apaixonar, e é exatamente isso que também os geoparques tentam fazer, tentam trazer uma paixão pelo património que se associa a determinado local e que, no caso dos geoparques, começa com a história geológica daquele local. Entende-se, claro, que juntamente com tanto os sítios de património mundial como as reservas da biosfera, esta classificação, estes geoparques mundiais Unesco, fornecem um conjunto bastante completo de ferramentas de desenvolvimento sustentável e assim um importante contributo para a realização dos objetivos de desenvolvimento sustentável previstos na Agenda 2030. Um geoparque mundial Unesco, então, é o quê? É uma área com limites bem definidos, um território bem definido, onde locais e paisagens de importância geológica internacional são geridos numa concepção holística de proteção, educação e desenvolvimento sustentável. O Geoparque Mundial Unesco utiliza o seu património geológico em conjunto com todos os outros aspectos do património natural e cultural da área para aumentar a consciência e a compreensão de questões-chave com que a nossa sociedade se depara, como a utilização de recursos naturais, a mitigação dos efeitos das alterações climáticas, a redução do impacto das catástrofes naturais, e isto tudo através de uma maior consciencialização da importância do património geológico da região na história e na sociedade.
O Geoparque traz então aos territórios iniciativas inovadoras, tenta promover novos postos de trabalho, tem um importante papel de educação através não só de cursos de formação de alta qualidade a que estão aqui referidos, mas também através, peço desculpas, estou aqui, passei aqui o slide sem querer, mas também dedicados a toda a comunidade. No fundo, e como um resultado final desta atuação, pretende-se que nestes territórios com esta classificação haja um desenvolvimento económico sustentável através do geoturismo e que os recursos geológicos sejam promovidos. São territórios que constroem com as pessoas e que partem do princípio que há esta paixão pelo território, como falámos há pouco. É necessário que exista uma ação concertada que promova a educação para todos de uma forma inclusiva e adaptada aos diferentes públicos e à realidade local, e neste caso que promove a preservação das tradições e das paisagens deste local, com um retorno que será palpável para as comunidades. Estes territórios, para assegurarem este reconhecimento internacional, devem dar resposta a um conjunto de critérios. Em primeiro lugar, claro, não existem geoparques sem pessoas, os geoparques não são conjuntos de áreas protegidas, portanto é imprescindível que existam comunidades que se relacionem com este património. Devem apresentar um património geológico de relevância internacional, devem ser geridos sob um modelo de gestão claro para a conservação, educação e desenvolvimento sustentável, devem trazer visibilidade ao território através do reconhecimento internacional do valor associado àquele território e devem trabalhar em rede através da partilha de experiências e conhecimentos em prol de objetivos comuns. Todos os geoparques são submetidos a cada 4 anos a uma reavaliação pela rede, e esta reavaliação é muito importante, pois pretende manter os padrões de qualidade que são definidos e também avaliar a implementação das ações que são propostas por cada território. Em 2020 foi criada a primeira rede, a Rede Europeia de Geoparques, com 4 geoparques fundadores, da França, Alemanha, Grécia e Espanha. Estes foram os primeiros geoparques. Mais tarde, com o aparecimento de outros geoparques pelo mundo e novas redes regionais, em 2004 foi criada a Rede Global de Geoparques. A 17 de novembro de 2015, quando a aprovação do Programa Internacional de Geociências e Geoparques Unesco, todos os geoparques que integravam a Rede Global de Geoparques passaram então a integrar este programa Unesco e passam a designar-se como Geoparques Mundiais da Unesco. Em Portugal existem 5 geoparques com esta classificação Unesco. O primeiro a obtê-la foi o Geoparque Naturtejo, em 2006, depois o Geoparque Arouca, em 2009, Geoparque Açores, em 2013, Terras de Cavaleiros, em 2014 e, por último, o Geoparque Estrela, em 2020. Estes geoparques trabalham em rede, têm projetos em comum, tanto na área do turismo, através de uma parceria conjunta com o Turismo de Portugal, como também na área da educação, através da criação de ofertas educativas em temáticas que sejam transversais a estes 5 geoparques. E é realmente muito produtivo o trabalho em rede, é muito bom ouvirmos e aprendermos com os nossos colegas que estão em outros territórios e que vivem em realidades completamente diferentes. Os Açores. Agora sim, os Açores são 9 ilhas, escolhi dar este mote, 9 ilhas de vulcões,
Os Açores são um arquipélago com 9 ilhas de natureza vulcânica, são todas de natureza vulcânica, são geologicamente muito recentes. A primeira ilha a emergir terá sido a Ilha de Santa Maria, há cerca de 6 milhões de anos, e a ilha mais recente, a Ilha do Pico, com apenas 270 mil anos. Portanto, há aqui um grande hiato temporal em que decorre grande atividade vulcânica que leva à edificação destas 9 ilhas em pleno Oceano Atlântico. Desde o povoamento das ilhas no século XV, verificaram-se cerca de 26 erupções vulcânicas históricas que foram testemunhadas pelas comunidades que já aqui se estavam a fixar e que moldaram não só as paisagens, mas também as pessoas que as testemunharam. São eventos muito marcantes, definidos ou descritos por quem os testemunhou quase como um belo horrível. Há aqui uma dualidade de sentimentos que se percebe nos testemunhos de quem viveu uma erupção vulcânica. São ilhas de vulcões, são ilhas de vulcões com um reflexo evidente nas nossas paisagens, nos nossos recursos e principalmente nas nossas tradições e na nossa cultura. É claro que, sendo ilhas de vulcões, a geodinâmica interna e a geodinâmica externa do planeta Terra refletem-se aqui nos Açores através de uma relevante geodiversidade, à qual se associam diferentes formas e paisagens que testemunham o aparecimento de cada uma das ilhas, de cada uma destes elementos da paisagem. Existe uma grande variedade de elementos da geodiversidade presente neste cantinho do Oceano Atlântico, desde pequenos a grandes vulcões, lagoas, cascatas, campos de lava, entre tantos outros elementos que compõem a paisagem açoriana e que são claramente dominados pela força telúrica do nosso planeta. Esta riqueza geológica, ou a riqueza geológica deste local, tornou-se palco da biodiversidade. Entre as diferentes espécies e subespécies de fauna e flora nativas e endémicas da região, destacam-se mais de 250 artrópodes endémicos, um mamífero endémico, o nosso morcego dos Açores, mais de 100 espécies de flora também endémica e muita nativa, que atestam, claro, a riqueza da biodiversidade associada a este arquipélago. E está aqui referido o património cultural tangível e intangível. E este património, estas fotografias mostram-nos apenas alguns exemplos, este património não pode de forma alguma se desprender da biodiversidade e geodiversidade que referi nos dois slides anteriores. E desde o povoamento que o homem se apercebeu do quão rica era esta região, e ao longo dos tempos foi estabelecendo uma ligação muito profunda com a natureza, e isto resultou, claro, numa cultura e em tradições únicas e muito específicas. Desde as tradições religiosas, que estão intimamente ligadas a fenómenos sísmicos e vulcânicos testemunhados pelo homem, até ao próprio património edificado, com o recurso ou com a utilização de recursos naturais disponíveis. Portanto, tudo isto criou os Açores, tudo isto criou este território e criou estas gentes. As imponentes paisagens vulcânicas, a riqueza desta biodiversidade e as genuínas tradições e manifestações culturais levaram à criação do Geoparque Açores em 2013, como falámos, sob este lema 9 ilhas, um geoparque. O nosso geoparque, o Geoparque Açores, assenta numa rede de 121 geossítios que estão dispersos pelas 9 ilhas e zona marinha envolvente. 6 deles são de relevância internacional.
E esta lista, este inventário de geossítios garante a representatividade da geodiversidade que caracteriza o território açoriano, garante também que traduzem a história geológica eruptiva da região e é transversal a todos eles uma estratégia de conservação e promoção. No entanto, o território do geoparque engloba todo o arquipélago, não se esgota nos geossítios, pois, como referi anteriormente, vive com as pessoas e para as pessoas. Os pilares de ação do Geoparque Açores, que são transversais a este conceito de geoparque, residem na educação, conservação e desenvolvimento sustentável. E para executar ou para dar resposta a estas exigências e a estes objetivos, o Geoparque dinamiza várias ações, tanto junto das escolas, através de programas educativos direcionados especificamente para as escolas da região e alguns adaptados às escolas do continente. Elaborou, temos aqui o exemplo da litoteca, um conjunto de materiais geológicos que foram enviados para as diferentes ilhas, para outros geoparques e para diferentes parceiros do nosso geoparque, para que possa haver a sua dinamização e aqui a valorização do património geológico através destes programas de educação ambiental. A conservação da natureza, através da monitorização de geossítios e da limpeza destes locais e monitorizações constantes, se vão encetando ações no sentido de preservar este património ou esta face do património natural, e o desenvolvimento sustentável que surge aqui através de ações como a valorização dos produtos locais. Há um novo programa, o programa GeoFood, ao qual o Geoparque Açores aderiu e que tem por objetivo a promoção dos produtos locais e identitários da região. Mas aqui o desenvolvimento sustentável também através do geoturismo e da valorização destes sítios que podem ser visitados e que nos contam um pouco da história do nosso território. Dada a riqueza natural deste arquipélago, que pudemos ver nos slides anteriores, os Açores foram reconhecidos também dentro do programa MAB, que reconhece, preserva e promove a relação do homem com a biosfera, e ao abrigo deste programa temos quatro reservas da biosfera nas Ilhas dos Açores: a Ilha Graciosa, a Ilha das Flores, as Fajãs de São Jorge e a Ilha do Corvo. São territórios muito característicos, muito sui generis, com tradições e culturas muito específicas, com uma relação muito íntima com os ecossistemas e que justificam então esta classificação ou este reconhecimento destes territórios como reserva da biosfera. E claro, património mundial. Nos Açores temos duas áreas de património mundial. Em primeiro lugar, o Centro Histórico de Angra do Heroísmo, que foi classificado em 1983. A cidade de Angra, para quem já visitou, é uma cidade muito particular, uma cidade muito bonita, muito carregada de história. Este Centro Histórico sempre foi muito acarinhado pelos terceirenses. Em 1980, a cidade, tanto a cidade como outros pontos da ilha, foram gravemente afetados por um grande terremoto, o sismo de 1 de janeiro de 1980, e então, na sequência da recuperação dos trabalhos que foram feitos de requalificação da cidade, mantendo a traça original e mantendo a sua identidade cultural, que o Centro Histórico de Angra passa a integrar a lista de Património Mundial da Unesco. E claro, a paisagem da cultura da vinha do Pico, da Ilha do Pico, que é exatamente uma paisagem que surge nesta lista devido à resiliência do homem. Acho que aqui
o principal exemplo desta relação do homem com a natureza. A paisagem da cultura da Vinha da Ilha do Pico integrou a lista do Património Mundial em 2004, e é composta por dois sítios, o Lagido da Criação Velha e o Lagido de Santa Luzia, que se destacam, como eu referi, exatamente devido à resiliência do homem, que de um terreno agreste e improdutivo retirou proveito, e daí resultou uma magnífica paisagem cultural, caracterizada pelo reticulado dos corrais de vinha e por um relevante património natural, quer em termos de biodiversidade, quer em termos de geodiversidade. O Geoparque Açores tem levado a cabo várias iniciativas em sítios classificados como Património Mundial da Unesco. Entre eles está aqui a iniciativa das georrotas urbanas, que se revelaram uma ferramenta muito, muito interessante na divulgação do património numa abordagem holística, e na prática são percursos definidos, neste caso na cidade de Angra do Heroísmo, mas estão a ser preparados também para outras cidades do arquipélago, que interpretam não só a história daquele local, mas fazem a relação tanto do património edificado como da própria morfologia da cidade com a geologia, neste caso, da nossa ilha. Portanto, acho que estas rotas urbanas trazem a cola que era necessária para que possamos ter uma abordagem mais integradora do nosso património. Revelaram-se não só como uma oferta turística interessante, mas principalmente uma ferramenta para despertar a tal paixão que falávamos há pouco. Quando nos apaixonamos, valorizamos, e estas rotas urbanas revelaram-se realmente uma importante ferramenta nesse sentido, não só em atividades que realizamos para a comunidade em geral, mas também atividades para as escolas. Associados à paisagem da cultura da vinha da Ilha do Pico, o Geoparque tem diversos parceiros que asseguram tanto a valorização do produto resultante do vinho como a valorização da paisagem. Existem diversas atividades que podem ser realizadas neste espaço, atividades direcionadas à comunidade em geral, atividades especificamente para as escolas. Existem dois centros interpretativos nesta zona, a Casa dos Vulcões e o Centro de Interpretação da Paisagem da Cultura da Vinha da Ilha do Pico. Há um grande evento que ocorre também associado a esta paisagem de património mundial, o Festival Sentir o Pico, que acontece no Lagido de Santa Luzia, e que promove um conjunto de atividades que são transversais às duas classificações, e direcionadas à comunidade em geral, mas com algumas atividades especificamente para as escolas. Portanto, eu acho que, em suma, podemos aqui retirar que, juntamente com os sítios de património mundial e as reservas da biosfera, os geoparques mundiais da Unesco trazem-nos um leque muito completo de ferramentas para o desenvolvimento sustentável. Mas, mais que tudo isto, trazem-nos uma ferramenta para nos apaixonarmos, trazem um meio de paixão para com o nosso património. Obrigada. Muito obrigada, doutora Salomé, por esta excelente apresentação que nos deu a conhecer não só os geoparques, mas também as reservas da biosfera e um pouco também do património mundial, e dos aspectos mais naturais do património mundial também. De facto, os geoparques é um programa da Unesco extremamente holístico, porque consegue integrar tanto o património material, como o património imaterial, como o património natural. Isso é, de facto, excepcional. E muitíssimo importante também para se ter uma visão conjunta do território. Eu passava agora a palavra à doutora Inês Silva, vice-presidente da Câmara Municipal de Alcobaça, que nos vai falar de outro programa da Unesco, que são as cidades de aprendizagem da Unesco. Doutora Inês, muito obrigada. Boa tarde, muito obrigada pelo convite. Cumprimento todos os presentes e agradeço a oportunidade de poder partilhar com todos, esta iniciativa do município de Alcobaça integrar a rede das cidades de aprendizagem da Unesco.
Eu não preparei um PowerPoint, peço desculpa, não consegui fazê-lo em tempo útil, contudo vou partilhar as ideias subjacentes a esta nossa integração e depois poderei responder a todas as questões que nos sejam colocadas. Nós candidatámos à rede das cidades de aprendizagem da Unesco em 2019, tínhamos alguns objetivos no momento. Estávamos a fazer um programa relacionado com a aprendizagem ao longo da vida. Também estávamos a procurar um intercâmbio de conhecimentos entre todos os parceiros do território que estivessem a trabalhar na área da educação. Também a fomentar a aprendizagem de pares e queríamos, de facto, constituir uma rede de parceiros formal, um pouco mais formal, do que aquela que estávamos a congregar em torno deste objetivo nobre da educação. E por isso nós candidatámos, tivemos, portanto, o preenchimento, tenho aqui o formulário ainda, fui requisitá-lo, e acabámos por integrar a rede em 2019 e receber, portanto, um diploma que indicaria essa nossa inscrição. Obviamente que todo o trabalho que foi feito antes e durante e agora depois é um trabalho continuado, portanto não podemos apenas ficar com o título ou com essa integração numa rede maior de cidades de aprendizagem da Unesco e baixarmos os braços, não. O desafio é, todos os anos, maior que o desafio do ano anterior. Porquê que Alcobaça teve este sonho e trabalhou para esta candidatura? Os primeiros argumentos, no fundo, na área da educação há uma espécie de semente, qualquer coisa que diz que a Alcobaça e a educação têm uma relação umbilical. Em Alcobaça, no século XIII, em 1269, tiveram lugar as primeiras aulas públicas nacionais no mosteiro de Alcobaça. Depois foi criado um colégio, também funcionava no mosteiro de Alcobaça, o Colégio Nossa Senhora da Conceição, que fez com que os monges e os monges copistas e todo o trabalho ligado à literatura, às iluminuras, a muitos outros documentos que aqui se foram reproduzindo e trabalhando ao longo de séculos, mostrassem que o mosteiro de Alcobaça foi extremamente importante, até na fixação da língua portuguesa, e teve aqui um trabalho importantíssimo nesta questão da aprendizagem e do ensino. Portanto, foram séculos e um legado enorme do qual o mosteiro de Alcobaça, que enfim está aqui nesta região do centro, é um símbolo. Já no século XX, houve também Alcobaça, em 1914, uma espécie de revolução pedagógica no ensino primário, com a adoção do método do ensino João de Deus e com a disseminação das creches. Nós tivemos uma das primeiras escolas que utilizou o método do ensino João de Deus. Depois, em 1926, abriu no nosso território a primeira escola agrária feminina, o que também é, digamos, um marco pioneiro, não é? Uma escola agrícola feminina aqui no nosso território, e foi a primeira do país, portanto também é um marco importante. Hoje, nesta escola, funciona uma escola profissional, a Escola Profissional Agrícola, a EPADREC, mas a história mostra que foi, de facto, devido ao pioneirismo de alguns intelectuais da altura que foi possível este marco histórico no nosso território. Em 1964, abriu aqui também no nosso território, numa freguesia perto da cidade de Alcobaça, na Benedita, a primeira cooperativa de ensino do país. Também mais uma realidade fundamental, em que foi a sociedade civil que, na falta de uma escola que servisse os interesses da população, porque havia só até o quarto ano, em 1960, estamos a falar dos anos 60, na freguesia, a maior freguesia do Conselho de Alcobaça, tinha apenas a possibilidade de ter os seus filhos estudar até o quarto ano, foi necessário então juntarem-se como cooperantes e abrir-se a primeira cooperativa de ensino. Depois, em 2012, constituiu-se aqui no nosso território o maior agrupamento de escolas do país. Hoje já não é, sabemos, porque, entretanto, houve outros que foram ultrapassando, que é o agrupamento de escolas de Cister, mas que das 13 freguesias, hoje ainda envolve metade do nosso concelho. Então, nós temos 13 agrupamentos, uma cooperativa e uma escola profissional,
e este é um dos maiores agrupamentos do país. Depois, também em 2014, constituímos a nossa rede de bibliotecas, uma rede de bibliotecas que abrange várias bibliotecas escolares e também o polo da Universidade de Coimbra, que nós temos há 20 anos no nosso território, e a Biblioteca Municipal, e, portanto, esta rede também veio mostrar que há todo um trabalho ligado à educação que funciona já em rede, somos vários parceiros, e que era importante esta a tal rede formal de que já falei. Aliás, a nossa Biblioteca Municipal também é a Biblioteca da Unesco, portanto também foi um título que obtivemos no ano seguinte, dadas as atividades ligadas à rede que têm sido feitas e junto da comunidade. Portanto, uma biblioteca que está muito centrada no trabalho da comunidade. Fomos, antes desta candidatura, fomos trabalhando nesta rede e uma das fundamentais e que fez com que as pessoas começassem a juntar em reuniões foi o projeto Era Uma Vez Monges, Cavaleiros e Reis, que também envolve o Mosteiro da Batalha, fico contente pelo trabalho que eu vi há pouco. Tem a ver com um projeto, portanto, que envolve os três grandes patrimónios mundiais do centro, só falta Coimbra, porque não conseguimos ainda juntar Coimbra a este grupo, que é a Batalha, Tomar e Alcobaça. Percebendo nós que os alunos saindo da escolaridade obrigatória até ao 12º ano, sem conhecer estes três grandes patrimónios da humanidade, promovemos uma reunião com os três vereadores da cultura e os três diretores destes monumentos para um projeto comum em que todos os alunos do quarto ano pudessem, num dia e meio, visitar o Mosteiro de Alcobaça, o Mosteiro da Batalha e o Convento de Cristo, com animação, em que, portanto, os guias são personagens, são figuras vestidas, e depois os alunos têm um passaporte em que carimbam a passagem pelos três monumentos e a atividade lúdica que fazem e não mais esquecem aquilo que fizeram. Este projeto já dura alguns anos, não sei se 5, se 6, e é um dos projetos pioneiros também a nível, não sei, mas pelo menos regional é, porque foi um projeto pensado com várias pessoas, nomeadamente os diretores dos monumentos e os vereadores das câmaras, para que se consiga depois transporte para todas estas turmas. Durante um dia e meio eles vão visitar e com as marcações que são necessárias e todo o trabalho pedagógico que é feito depois. Também criámos em Alcobaça o Festival Books and Movies, é o Festival Internacional de Literatura e de Cinema, em 2014, um festival que procurou seduzir para o cinema e seduzir para a literatura. Desde o público escolar, mas também as universidades séniores, temos quatro, e outros intervenientes, outro público adulto, e por isso falamos da aprendizagem ao longo da vida, para este festival, dando a possibilidade das associações, dos próprios autores, da comunidade poder participar na programação deste festival, que se supõe ser de todos. Por todas estas razões e outras, então nós tentámos e tivemos essa motivação para adotar o conceito de cidade de aprendizagem, tendo também por base cinco grandes objetivos. O fortalecer a tal visão pioneira na aposta da educação que vem já desde o século XIII, o incentivar um ambiente criativo propício à partilha de conhecimento, isto é, evitando que cada instituição tenha o seu programa pedagógico, a sua visão de educação, um trabalho que é meritório, obviamente, para a sua comunidade, mas sairmos nós das nossas casas, das nossas instituições e em reuniões programadas e com alguma frequência, e não só, porque também tivemos um período de pandemia e não precisámos das reuniões físicas para poder programar e estar em sintonia. Houve muitas outras formas de nós partilharmos conhecimento e de programação no âmbito da educação do concelho, e portanto conseguimos criar esta rede e incentivar a partir de conhecimentos, cooperação e resolução coletiva de desafios, que é o que é mais difícil, e agora posso falar como vereadora, como vice-presidente, mais difícil no trabalho com a comunidade é colocar as pessoas a trabalhar em rede, efetivamente. É a maior dificuldade, o maior impacto,
Se a doutora Clara Cabral me fizer alguma pergunta no final, qual é a maior dificuldade da Alcobaça como pertencente à rede das cidades de aprendizagem do Unesco já, que é sentar toda à mesma mesa e depois efetivar o trabalho planeado. Não é só sentarmos, fazemos um programa e cada um depois trabalha o seu próprio programa. Julgo que isto deve ser um problema nacional, não deve ser só aqui das nossas agentes da Alcobaça, julgo eu. Depois também termos uma promoção da melhoria do sucesso educacional através de atividades culturais. Entretanto, para lá daquela atividade que vos falei, do Era Uma Vez Monges, Cavaleiros e Reis, nós temos também programas ligados à indústria, por exemplo, do território. Nós convidámos, só para dar um exemplo, convidámos as empresas de cerâmica de Alcobaça, que são muitas, são se calhar duas dezenas, a integrar um projeto que tem a ver com o episódio de Pedro e Inês, que está nos Lusíadas. Nós temos os estudos de Pedro e Inês no Ministério da Alcobaça, e, portanto, a literatura ligada a Pedro e Inês e a história são-nos muito queridas. Nós tirámos dos Lusíadas o episódio de Pedro e Inês, dividimos o episódio por partes lógicas, aliás, qualquer livro de análise literária consegue colocar uma introdução, depois as diferentes componentes. Dividimos essas partes pelas empresas de cerâmica que quiseram colaborar, todas elas tiveram uma peça alusiva a essa parte dos Lusíadas, o que veio a constituir um percurso que está na cidade, junto ao rio Alcoa, um percurso com 10 peças ou 11 peças de cerâmica, desde o início do episódio até ao desfecho, que depois culmina na morte de Inês, que estão no Mosteiro da Alcobaça, associando, portanto, as indústrias, e esse percurso é, digamos, obrigatório para os alunos do nono ano, porque no nono ano estudam o episódio, portanto, estudam os Lusíadas, e nomeadamente o episódio de Pedro Inês, e, portanto, eles vêm até à cidade da Alcobaça, com um programa feito, uma planificação feita por nós, com os guias que vêm, então, acompanhar os alunos, nesse percurso, para eles perceberem que o episódio que está numa obra literária foi, incentivou as empresas de cerâmica, a indústria de cerâmica, a colaborar com a cultura do município. Portanto, é uma adaptação a uma área económica, é a economia associada à cultura. Portanto, qualquer coisa assim que tem sido muito interessante, muito benéfico para a comunidade educativa. Também tentámos contribuir para o crescimento da democratização cultural e envolver os diferentes públicos no processo de construção de projetos de intervenção. As principais ações que temos levado a cabo, para não demorar muito, tem sido uma efetiva participação com as 4 universidades séniores que temos, com alunos com mais de 65 anos. Nós temos vários projetos destinados às universidades séniores, nomeadamente as aulas de teatro, que é o que eles mais gostam e que nos pediram, porque todo o resto eles têm, professores de informática, têm aulas de latim, eles são um convite, o programa curricular está por conta deles. Nós intervimos essencialmente com aquilo que é mais comunitário, as aulas de teatro, e depois temos também um projeto que é Teatro para Todos, em que envolvemos o CIARIA, que é uma instituição de apoio a pessoas com deficiência, alguns lares e a comunidade no que se chama Teatro para Todos. Quem quer participar no Teatro para Todos, intervém e são construídas peças de teatro e são apresentadas no Cine Teatro, que é o espaço artístico privilegiado do município de Alcobaça, portanto, não num outro espaço, mas damos-lhes palco como se fosse um grupo profissional. Há uma integração aqui de toda a comunidade e, portanto, somos nós que estamos assegurando essas aulas. Temos também um projeto que surgiu no âmbito da pandemia, que é o Queremos Estar Consigo, que é a ligação dos técnicos do município aos lares através de iPads, que nós facultámos, e então temos diretos, por exemplo, se nós fizermos uma inauguração de uma determinada atividade, eles podem assistir. É como se fosse um programa de televisão, mas local. Portanto, também foi muito interessante. Envolvemos a tal comunidade que está nos lares, nas universidades séniores, e não só, também temos o público adulto, temos várias atividades que desenvolvemos para todas as pessoas, e procuramos muito essa questão também do livro. O livro é muito importante para nós, até porque se lê muito pouco em Portugal,
e nós agora estamos com esse desafio de como seduzir os alcobacenses a ler livros, portanto estamos com esse desafio e já convocámos a rede para resolver esse desafio connosco, não somos só nós, não sou só eu, vou resolver, vamos todos resolver e todos vão ser convocados. Depois, como é que nós vamos implementando todo este conceito de cidade de aprendizagem? Nós temos uma lista de parceiros, é extensa, temos os três agrupamentos, a Escola Profissional, o Externato Cooperativo da Medita, dois centros Qualifica, o CENCAL, que é também uma escola profissional, temos o Polo da Universidade de Coimbra, o Mosteiro de Alcobaça, o Centro de Formação da Alcobaça e Nazaré, temos um grupo de jovens constituídos, que é o grupo A4, as universidades externas que já disse, a Associação de Defesa do Património, o CIARIA, a Escola de Música, ou a Banda de Música, a Academia de Música da Alcobaça, que no fundo tem a banda e tem também uma escola de música. São parceiros em toda esta discussão. E como é que nós os envolvemos? Temos vários ciclos de conferências focados na educação, temos o Dia Municipal da Educação, 11 de janeiro, e portanto são envolvidos nessas atividades, fóruns de discussão com alunos, com associações de estudantes, vamos promover o primeiro encontro também com o apoio da doutora Fátima, o primeiro encontro da Rede das Cidades de Aprendizagem, que já estava marcado para 2020 e teve que ser adiado, e agora vamos promovê-lo aqui em Alcobaça nos dias 19 e 20 de setembro. O dia 19 começa às 17 horas, com uma visita ao mosteiro, que também é património da humanidade, com uma visita guiada e depois com um encontro entre todos, com convívio, e no dia 20, então, com um ciclo de conferências que vai decorrer no Cine Teatro. E, portanto, para nós é uma honra ter aqui o primeiro encontro das cidades de aprendizagem da rede. Também temos outras redes em que intervêm conhecimentos científicos adquiridos e produzidos com diferentes projetos educativos. Também uma preocupação muito grande, que é a integração e formação de públicos na área da cultura e da educação. E aqui precisamos muito da biblioteca e de todos os outros stakeholders que vão promovendo, e aqui nos stakeholders envolvemos também a indústria. As empresas são chamadas para este desígnio, não só as escolas, a comunidade educativa, mas também as empresas, porque se nós queremos uma sociedade mais evoluída, elas também têm de colaborar, também querem depois massa crítica e têm de colaborar connosco nos nossos projetos. Nós temos um plano de atividade educativa, já não temos em papel, porque agora está no site do município, mas distribuímos em papel, eu tenho aqui o último, que foi 2017-2018. Este plano de atividades educativas do município tem a educação ambiental, a educação para a cidadania, a educação para a cultura, a educação para a leitura e literacia, a educação para os museus, a educação para a saúde. E aqui todas as instituições que quiserem colocar atividades que depois são pedidas pelos professores, as pessoas têm acesso a este programa e pedem as atividades, querem uma visita guiada ao Mosteiro de Cós para ensinar o barroco, que é excelente para o tema do barroco na literatura ou na história. Vão ao nosso plano educativo e têm lá o link, inscrevem-se e têm autocarro gratuito, porque é dentro do nosso município, e portanto podemos ter sempre pessoas que vão orientar esta visita. A Associação A4 resolveu criar um conjunto de workshops, e é uma associação juvenil, nas escolas para ensinar a questão do empreendedorismo, como fazer projetos e depois executá-los. Não basta fazer, receber um prémio porque é o melhor projeto de empreendedorismo e depois fica na gaveta. Não, é fazer o projeto. E, portanto, eles têm colaborado connosco. Nós também ajudamos financeiramente este projeto, que no fundo é trazer jovens que estão a estudar na universidade, ensinar os mais novos a desenvolver projetos que lhes vão ser úteis depois também na universidade e depois na universidade. Portanto, há aqui também a capacitação dos mais jovens através dos alunos universitários que saíram das nossas escolas. Portanto, há alguns outros projetos que temos, mas para não vos cansar, deixo só esta mensagem de que para se ser cidade de aprendizagem, o maior desafio é sentar toda a gente à mesma mesa e trabalhar nesta capacitação das pessoas, nesta vontade de ler um livro, de assistir a um filme comentado, de sair da sua área de conforto, da sua casa,
e a própria pessoa aprender mais, aprender melhor e contribuir para a sociedade. Portanto, é isso que nós tentamos fazer. E muito obrigada pela vossa atenção. Muito obrigada, doutora Inês Silva, por esta excelente apresentação. Fiquei a conhecer mais das cidades de aprendizagem que não conhecia e fiquei aqui com uma grande dúvida, porque diz-me que o trabalho em rede é difícil, mas parece que conseguiram implementar em Alcobaça um trabalho em rede com parceiros de todas as áreas, económica, social, cultural. Portanto, parece-me que tem um trabalho fantástico e que não deve ser nada fácil, de facto. Mas obrigada por esta apresentação e parabéns por tantas atividades que conseguiram implementar sobre este chapéu Unesco, que no fundo une todas estas ações e estas iniciativas. E passávamos agora à última comunicação do Dr. Ricardo Rio, Presidente da Câmara Municipal de Braga, que nos vai falar sobre as cidades criativas da Unesco. Dr. Ricardo Rio, tem a palavra. Cumprimento obviamente todos os participantes, agradeço o convite para aqui representar a rede de cidades criativas portuguesas também neste painel, e tenho aqui por fundo o Bom Jesus, património da humanidade da Unesco também, mas que não é o tema que hoje aqui me traz, que também obviamente está alojado na cidade de Braga. A rede das cidades criativas da Unesco, para quem não conhece esta temática em particular, é uma rede internacional que procura juntar cidades que considerem que a criatividade é um vetor crucial do seu desenvolvimento, não só na dimensão estritamente cultural, mas obviamente naquilo que isso pode potenciar do ponto de vista da qualificação dos cidadãos, do ponto de vista do estímulo à inovação económica, da atratividade dos territórios e nem de propósito, hoje mesmo aqui em Braga tivemos a oportunidade de acolher o encontro COTEC Europa, onde estiveram presentes o Sr. Presidente da República, o Sr. Presidente de Itália, o Rei de Espanha, que tinha precisamente como tema a cultura e a inovação e aquilo que a cultura pode trazer também para a dinâmica empresarial em cada um dos territórios. Esta rede de cidades criativas tem cerca de 300 cidades à escala internacional, neste momento portuguesas são 8, e das 7 áreas temáticas que a rede de cidades criativas engloba, há duas em que ainda não temos nenhum representante, que é a área do filme e a área da gastronomia, o que não deixa de ser quase um contrassenso, quase diria que a generalidade das cidades portuguesas seriam candidatas a esta vertente, mas a verdade é que temos já 8 cidades, como dizia, desde as duas precursoras, que foram Idanha Nova e Óbidos, uma a primeira na área da música e a segunda na área da literatura, e que depois se foram juntando Amarante também na área da música, Barcelos na área de artesanato e artes populares e Braga na área das media arts em 2017, depois Leiria novamente na área da música em 2019, tal como Caldas da Rainha na área do artesanato, e a filha mais recente, digamos assim, deste grupo é Covilhã, que se juntou também em 2021 na área do design. Cada uma destas áreas temáticas tem representantes de diversas cidades de todos os continentes, eu diria que esse é um dos grandes atrativos desta rede internacional. No caso concreto de Braga, nós estamos, digamos assim, numa linha de colaboração onde estão, por exemplo, Dakar, em África, Guadalajara, no México, na América Central, Tel Aviv, Changsha, na China, Sapporo, no Japão, e a líder desta vertente da rede, que é Angers-les-Bains, em França, entre várias outras cidades, New York e outras, a rede tem como principal foco estimular precisamente a colaboração internacional entre estas cidades, de maneira a que possamos desenvolver projetos conjuntos que possam ser diferenciadores e possam estimular também abordagens inovadoras em cada uma destas vertentes. No caso concreto, eu posso dar nota que, por exemplo, com a cidade de Angers-les-Bains, nós temos, no contexto da iniciativa Saison Croisée, que foi desenvolvida pelo governo português e pelo governo francês, um conjunto de projetos que estão neste momento em curso e que permitiram, por exemplo, que jovens de Angers-les-Bains estivessem em Braga a conhecer a nossa realidade, e também jovens bracarenses vão brevemente também a Angers-les-Bains para desenvolver alguns destes projetos dentro desta área específica das media arts. Porquê as media arts, no caso concreto de Braga? Porque Braga, sendo uma cidade patrimonial, uma cidade histórica, das mais antigas do nosso país e da Europa, com muitos ativos monumentais de séculos no nosso território, é também uma cidade extremamente jovem, é uma cidade também extremamente inovadora, e apostando bastante na área cultural,
ao longo dos últimos anos, tentamos casar uma dimensão que Braga tem também muito presente e muito forte, que é a sua competitividade económica e a prevalência do setor das novas tecnologias, para casar essa dimensão das novas tecnologias com a componente cultural. E daí ter surgido esta aposta na nossa classificação, precisamente na área das media arts. Nós, desde eventos multimédia, de formação que desenvolvemos em conjunto com as escolas numa lógica estrutural, portanto em contínuo, em diversas dimensões ligadas às media arts, até espetáculos que são promovidos, sobretudo no Generation, que é um dos espaços, diria, mais alternativos da cidade, mas trazendo também a componente das media arts para os grandes eventos da cidade, como é o caso da Noite Branca, como é o caso do próprio São João, que muitas vezes já casou esta dimensão inovadora com a vertente tradicional das festividades populares, é algo que nós temos, digamos assim, intrincado em toda a atividade da cidade ao longo do ano, nas suas dinâmicas culturais e tentando depois mobilizar cada um dos agentes, isso é um bocadinho na linha daquilo que eu ouvi há pouco a doutora Inês Silva relativamente também às cidades de aprendizagem, mobilizar todos os agentes locais para desenvolverem projetos dentro desta área de intervenção. Só para dar um exemplo, que é julgo eloquente nessa matéria, nós temos aqui também sediado em Braga um dos principais centros de investigação à escala europeia, que é o Laboratório Internacional de Nanotecnologia, um projeto conjunto entre o governo português e espanhol, que está aqui sediado, que reúne 450 investigadores e que, por exemplo, desenvolve já há alguns anos a esta parte um projeto conjunto com a Braga Media Arts, que é o Scale Travels, em que, no fundo, a investigação científica que é produzida pelos investigadores do INL é depois convertida em peças artísticas que são utilizadas para exposições para a generalidade da população. É uma situação, de facto, algo singular até, mas que tem tido um grande sucesso e que tem promovido e propiciado exposições muito interessantes que normalmente também decorrem no Generation. Essa aposta também nos leva a querer ser uma referência nacional e internacional nesta dimensão das media arts. Eu posso lhes dizer que nós vamos organizar precisamente neste mês de maio, do próximo dia 12 até ao dia 22, a primeira grande Bienal de Arte e Tecnologia, que faz parte também do nosso programa estratégico de Cidade Criativa da Unesco para as Media Arts, que se chama Index e que vai trazer a Braga um conjunto de performances, de pensadores, porque também a juntar à componente estritamente artística temos tentado casar com uma dimensão de pensamento estratégico sobre estas matérias, que vai decorrer, como dizia, neste mês de maio. E, finalmente, junta-se a todas estas dimensões mais imateriais uma dimensão física também extremamente importante. Nós, muito brevemente, vamos reconverter um antigo cinema na cidade de Braga, um cinema muito histórico da cidade, o Cinema São Geraldo, naquilo que vai ser o Braga Media Art Center, que será um espaço de criação, um espaço de performance e um espaço de encontro entre diferentes formas de expressão artística. E esta rede de cidades criativas tem muito essa dimensão, de estabelecer pontes não só entre as cidades portuguesas, que já têm este reconhecimento e com as quais vamos colaborando muitas vezes, mas também, sobretudo, diria até, com as cidades internacionais que em cada um destes vetores, em cada uma destas linhas estratégicas de intervenção, partilham os mesmos objetivos e estão envolvidas em projetos também relacionados com esta área, no caso de Braga, das Media Arts, em cada um dos outros casos que eu referenciei nas respectivas áreas temáticas. Depois, há uma última dimensão, que é obviamente uma colaboração mais ampla entre todas as cidades da rede de cidades criativas, que se materializa em projetos também de diversa natureza e que tem como epicentro o encontro anual que vai sendo realizado e que vai ter lugar este ano em Santos, no Brasil, e que nós esperamos a prazo também vir a trazer para Portugal e porventura para a cidade de Braga. Muito obrigado. Muito obrigada, Dr. Ricardo Rio, por esta excelente apresentação, mas queria fazer só uma pequena precisão, porque nós já temos uma cidade da gastronomia, embora eu creio que devíamos ter muitas mais, mas juntamente com Covilhã, que foi no final do ano passado, portanto é algo muito recente, foi designada Cidade Criativa do Design, a Santa Maria da Feira também foi
Falha lamentável da minha parte, cidade então. Cidade da gastronomia. Meu colega Emílio Sousa não me vai perdoar. Então, mas eu tinha imensa pena de não termos uma cidade da gastronomia, que eu acho que mereceriam muitas esta classificação Unesco. Mas pronto, já temos uma, já não estamos assim tão mal. Portanto, só nos falta uma cidade do filme, mas eu também não vejo nenhuma cidade portuguesa que possa pronto, ter valores para se integrar nessa categoria, mas se calhar é desconhecimento meu. Mas de facto já temos em 6 das 7 categorias das cidades criativas, já estamos representados, portanto parece-me que já não estamos muito mal. Eu iria agora iniciar também um pequeno momento de debate. Não sei se algum dos presentes gostaria de começar a colocar alguma questão aos oradores, aproveitar esta ocasião. Bom, parece que tem... Posso? Sim, com certeza. Não é bem uma questão, é para a colega de Alcobaça, realmente o projeto que ela falou da união, digamos assim, da educação para o património ou educar para o património com estes três monumentos é um projeto que foi muito acarinhado e que eu só espero que volte com a mesma força, porque a pandemia veio impedir, não é, que realmente tivesse o rumo que estava a ter, com excelentes resultados, porque realmente começou-se com crianças muito jovens e tentar que durante o primeiro ciclo de ensino pudessem contactar com esta realidade de património da humanidade tão próximo, e perguntava-se eventualmente já existe movimento, digamos assim, das autarquias para que possa ser retomado este projeto mais no próximo ano letivo, penso eu. Nós aqui em Alcobaça estamos a desenvolver, eles estão a estão ir. A desenvolver. Estamos. Os nossos alunos estão a ir aos 3 sítios. Nós conseguimos negociar. Eles estão a ir. Agora, eu também não sei até que ponto é que depois os diretores e as escolas se organizaram para que os alunos da Batalha viessem até aqui, mas a informação que tenho é que os da Alcobaça estão a ir. Sim, nós temos que negociar também aqui a partir da data. Sim, nós temos 600 e qualquer coisa, e portanto isto tem que ser programado a partir de março, abril, maio, estão de facto a frequentar o programa. É um excelente projeto. Excelente projeto. E dar um abraço para Braga e Guimarães, portanto eu sou de Faf, natural de Faf. Conheço muito bem a realidade das duas cidades. Foi um orgulho ter vivido em Braga 5 anos. E Guimarães é a cidade ao lado onde muito tempo passamos e onde levo sempre os meus alunos a uma visita, não por ser orgulhoso nortenho, mas por reconhecimento realmente das cidades, não só no seu valor de património, como na sua capacidade criativa, como é o caso de Braga. Dizer-vos é que realmente é preciso alimentar essa, em questões de promoção, essas vertentes cá para baixo, porque é uma aventura para as pessoas aqui do centro e mais a sul ainda, o pensar em ir a Guimarães e Braga. Há um desconhecimento até do potencial que têm essas cidades e eventualmente agora com estas novas abordagens da cidade criativa e da continuidade da promoção deste património da humanidade, há um trabalho que se calhar tem que ser mais alargado de promoção. De qualquer forma, fico muito contente em vê-los cá. Não sei se tem essa percepção de cá de baixo, digamos assim, para ir para o norte. Muito obrigada. E por acaso também tinha uma questão aqui para a doutora Inês Silva, que nos falou deste projeto de cooperação com a Batalha e com o Convento de Cristo em Tomar, que segundo disse já dura alguns anos, não é? Portanto já criou algumas raízes. E esse trabalho todo de sensibilização com estes mosteiros junto dos mais novos e das pessoas de outras idades, acha que tem deixado algumas raízes que sejam passadas às novas gerações, este interesse pelo património suscitado pelo projeto? Este projeto é destinado aos alunos do 4º ano. Todos os anos, nós logo em setembro incluímos no nosso plano de atividades
E todos os alunos do quarto ano, portanto, recebem o convite de participar durante um dia e meio. Um dia vão a tomar e à batalha, uma manhã a matar, e numa outra manhã vêm ao mosteiro da Alcobaça. Não temos a percepção, portanto, já dura alguns anos, possivelmente 5, 6 anos, não sei precisar se começou em 2015, mas foi por aquela altura. Não tenho a percepção de que se os alunos depois voltam mais tarde, se têm interesse de voltar ao monumento. O que é certo é que nós procuramos deixar uma raiz. Nós depois temos outros programas e atividades culturais, como por exemplo o Sister Música, que é um festival de música que já decorre em Alcobaça desde 1992. Portanto, começou por ser organizado pela município de Alcobaça, depois em 2002 passou a ser organizado com o nosso apoio, mas pela Academia de Música de Alcobaça, há uma aproximação ao público e à comunidade com a música para todos. Embora seja um festival de música clássica, tem também outras componentes como a dança, o jazz, portanto, um bocadinho fora da caixa, para chamar outro público. E, de facto, o que nós temos notado é que o público cada vez mais novo, mais jovem, e os adultos, enfim, na casa dos 20, dos 30, já recorrem mais a estes festivais que decorrem em património da humanidade ou outras iniciativas que temos. Portanto, leva-me a crer que quanto mais investirmos na educação, quanto mais investirmos na educação dos nossos jovens em termos patrimoniais, deste apego à terra, como já se foi aqui também falado, daquilo que é seu, não só da paisagem, como também das praias, da serra e do património edificado, quanto mais trabalho de projeto, quanto mais ensino formal e este gosto que os adultos podem passar às gerações mais novas relativamente àquilo que existe nos nossos territórios, mais depois irão frequentar esse mesmo espaço e poder voltar e valorizar. Portanto, não tenho de facto um estudo feito dos efeitos destes meninos com 10 anos que vieram, que frequentaram este programa, agora que têm 15, 16, 17, se eles... O que é que ficou? Não tenho essa percepção, mas com certeza que é melhor, muito melhor do que saírem do 12º ano deste território sem visitar o Mosteiro de Alcobaça ou outros lugares que nós também temos no nosso plano de atividades que são de quase de visitação obrigatória em determinadas matérias, mas lá está, convencendo os professores a quererem visitar esses mesmos lugares, neste trabalho de articulação de rede, porque nem às vezes os professores, nós também descobrimos que muitos dos professores, nomeadamente os que vêm de fora, não conheciam o Mosteiro de Alcobaça e, portanto, como é que podem ajudar os alunos a gostar do seu património, se eles próprios o desconhecem. Portanto, também há aqui um trabalho efetivo que tem que ser feito com as escolas noutras etapas, que é aquilo que nós estamos a tentar fazer. Claro. E o Dr. Ricardo Rio, acha que as cidades criativas podem ajudar neste trabalho de sensibilização também para o património que está a ser levado a cabo pelas cidades de aprendizagem, pelas escolas associadas, pelos clubes Unesco e mesmo pelos geoparques também? Sem dúvida, e aliás nós em Braga temos também encarado a componente da salvaguarda, da valorização patrimonial de forma muito prioritária ao longo dos últimos anos e sempre com um sentido estratégico que é de que mais do que para ser visitado ou para transformar o património em espaços de caráter museológico, o património tem que ser fruído, obviamente com responsabilidade, mas aquilo que tentamos é sempre enquadrar nas rotinas da cidade, naquilo que são as dinâmicas próprias da nossa comunidade, os diferentes espaços, as diferentes vertentes patrimoniais. O Bom Jesus é aqui um excelente exemplo, porque é obviamente palco diário até da prática física de muitos e muitos bracarenses, mas a juntar a isso também, noutras dimensões, nós temos tentado trazer essa dimensão patrimonial para reforçar a identidade do nosso território, e aí o trabalho com as escolas é particularmente importante. Não é por acaso que também no final deste mês
teremos a recriação de um dos nossos legados históricos, a componente romana, com a recriação da Brácara Augusta no período da Braga Romana, mas sobretudo de uma forma continuada ao longo de todo o ano, há todo um trabalho, não só de salvaguarda e de valorização desse mesmo património, mas de facto de colocá-lo ao dispor da comunidade para a realização de uma série de manifestações. Podem ser espetáculos culturais, podem ser eventos desportivos, podem ser iniciativas de caráter formativo ou de interação social, mas é obviamente algo que acaba por ser fundamental para também projetar fora de portas aquilo que são os muitos recursos que Braga tem para oferecer. Eu concordo completamente com aquilo que o Sérgio Barroso há um bocadinho referia. Infelizmente, ainda temos um país um bocadinho inclinado, nem sempre a Sul se tenha, ou em determinadas partes do Sul, se tenha total percepção daquilo que são as dinâmicas que existem por todo o território, e Braga e Guimarães são obviamente excelentes exemplos, mas há vários outros, felizmente, no nosso território que merecem esse reconhecimento. E doutora Salomé, acha que os geoparques também podem contribuir para esta sensibilização para o património levado a cabo junto de pessoas de todas as idades? Claro que sim, tenho a certeza que sim, e acho que algumas das iniciativas que temos realizado, tanto as georrotas urbanas como este festival Sentir o Pico, que já aconteceu e se pretende voltar a acontecer na paisagem da cultura da vinha da Ilha do Pico, é muito transversal a todos os elementos do património e toca tanto em pontos como o artesanato, a música, provas gastronómicas, workshops de chamarritas. São atividades que podem ser feitas em família, são atividades que podem ser dinamizadas com as escolas e que promovem o conhecimento do património no seu todo, como um conjunto, e acho que é aquilo que pretendemos. Muito obrigada. Tinha aqui uma pergunta da Marília Brito, se quiser tomar a palavra. Viva, vou tentar ser breve. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, estou a adorar. O tempo voou aqui convosco. Estou muito orgulhosa do Norte, permitam-me, porque eu sou de Ponte Lima, e então, mas estou aqui em Cascais, não é? Estou no Sul. E eu brinco muito com os meus colegas e digo assim, epá, a malta do Norte é mais despachada. Quando nós queremos fazer um projeto, parece que no Norte as coisas fluem. E aqui há todo um stress da cidade de Lisboa, e as coisas às vezes empurram, não sei, vai assim de empurrão. E eu já vou contar amanhã, vou falar tudo aqui que eu aprendi aqui convosco. Quero muito breve dizer ao professor Sérgio, adorei a atividade da batalha. Eu no sábado vou estar na batalha, vou uma visita guiada sobre as... como é que é? Do céu ao solo, acho que se chama assim, estava a ver se tinha aqui, mas não encontro, do céu ao solo. Portanto, eu vou para a batalha no sábado. E como professora de História, faço muitas visitas de estudo também na Batalha. À doutora Inês, vou-lhe pedir um favor, não sei se posso pôr aqui uma conha, se depois lhe posso enviar um e-mail, porque gostava, nós aqui em Cascais trabalhamos em rede também, o colégio, eu represento o Colégio Quinta do Lago, que é um colégio privado, mas tenho muitos colegas noutras escolas. E eu acho que as escolas públicas e privadas devem ser unidas. Não gosto nada daquela coisa, os meninos das escolas privadas têm um estatuto superior ou economicamente estão superiores. Às vezes estão, mas depois faltam outras coisas que os meninos da pública têm. E eu gosto muito de me ligar também às escolas públicas e de trazer a escola pública para o colégio e levar o colégio para a escola pública. Se a doutora Inês me permitir... que eu envio um e-mail, porque eu gostava, no quarto ano pode ser feito, sim senhora, todas essas atividades, mas podemos fazer no quinto e até num oitavo. No oitavo ano, na disciplina de História, muitas vezes nós começamos pela Batalha de Alcobaça, e acho que era interessante, porque aqui às vezes não chega. A doutora Fátima é impecável, ela envia-me imensas coisas, obrigada doutora Fátima mais uma vez, por e-mail, e eu reencaminho para muitos dos colegas. Dr. Ricardo Braga, Braga é Braga, e o Bom Jesus está aqui no meu coração, porque a senhora, minha mãe, é muito religiosa e eu todos os anos tenho de ir ao Bom Jesus. A bem da verdade também emagreço um bocadinho, que é bom. Doutora Salomé, dá vontade de regressar à Ilha do Pico e de levar os miúdos? Eu gostava tanto de sairmos das nossas salas de aula e ir para o campo, porque realmente eles aprendem muito. Doutor Manuel, adorei a sua aulinha de história aí sobre a nossa cidade, sobre o Porto. E pronto, olha, estou a adorar, eu tenho que estar calada que eu falo muito. Quero agradecer e pedir então à doutora Inês e ao professor Sérgio, quando houver assim estas atividades, digam-me que eu vou com os meus meninos.
Ah, eu vou. Obrigada. Bom, eu dou agora a oportunidade à Fátima de agradecer estes elogios. Posso só dizer uma coisa, Clara. Doutora Salomé, eu vou renovar um desafio que já foi lançado aos geoparques. Como diz a minha colega Clara, os geoparques são um património holístico, não é? É verdade. Lançar-vos o desafio, porque só temos 3 escolas na terceira e está uma em São Miguel a ser desafiada neste momento. Verdade. Para ser uma escola associada da Unesco. Se calhar é pedir muito, mas eu ajudo-vos se tiverem alguma dificuldade. Termos escolinhas Unesco nos geossítios, acha que é possível? Eu acho que sim, se calhar não nesse formato, escolas nos geossítios, mas eu acho que sim, e acho que pode ser e deve ser o papel do Geoparque fazer esta, este forcing fazer fazer a ponte. A ponte, exatamente. Sim, faço, tenho muito gosto, fiquei maravilhada com todas as iniciativas que eu vi aqui, tanto das escolas como dos clubes, são iniciativas muito, muito interessantes. Portanto, sim, tenho muito gosto em fazer essa ponte e aguardo um contacto para prosseguirmos com isso, claro que sim. Obrigada. E à doutora Inês Silva lançar o desafio, que eu sou muito desassossego, estou sempre a desassossegar e o professor Sérgio sabe que é verdade. A Academia de Música de Alcobaça, eu gostaria muito que integrasse a rede de escolas, seria a segunda escola que nós teríamos na rede com o componente musical, só temos uma, que é o Conservatório de Música de Santarém. Seria muito bem-vinda. Muito bem, mas está a falar da rede de escolas associadas da Unesco, exatamente. Então vou lançar um desafio para eles. Pronto. Portanto, vou falar com a Academia. A Academia é uma das escolas com mais alunos na vertente do articulado e justamente. E portanto, e tem aqui um papel muito importante no ensino da música, tem a banda sinfónica e já alguns pergaminhos em termos de história. E com o Sister Música, que neste momento é dinamizado pela Academia, que também é um festival importante para a comunidade, e leva a música mais próxima da comunidade possível, que também é muito importante a cultura ir aqui à semente, à gente das pessoas e integrá-las e convidá-las a vir ao património e à cidade, com certeza que vou falar com a direção. Obrigada. E dizer ao Dr. Ricardo Rio que estamos a aguardar a resposta da Unesco para a candidatura de Braga à Cidade de Aprendizagem. Portanto, a todo momento estamos à espera. Está bem? Esperemos que sim. Muito bem. Obrigada. Aguardamos com entusiasmo. Obrigada. Não sei se há mais alguma questão que queiram colocar. Porque as redes Unesco, de facto, muitas vezes são pouco conhecidas, mas cobrem o país de norte a sul, ilhas e estrangeiro até. Portanto, têm um trabalho riquíssimo, que mesmo eu, que estou na Comissão Nacional da Unesco, muitas vezes não tenho percepção do que fazem as outras redes, como estas redes que estão aqui assim. Para mim também foi uma surpresa saber de tantas atividades que estão a ser desenvolvidas relacionadas com o património, e faço minhas as palavras da doutora Inês Silva, que de facto este trabalho em rede muitas vezes é difícil, porque as pessoas estão tão empenhadas, estão assoberbadas com o trabalho, que muitas vezes não conseguem depois ter a disponibilidade para integrar e para ter atenção àquilo que está a acontecer, e que também lhes diz respeito, é importante para o seu trabalho, mas muitas vezes não chegamos a todo lado, e eu creio que é muito importante estas ocasiões em que nós podemos partilhar o nosso trabalho, podemos dar a conhecer aquilo que fazemos e muitas vezes também ficar com outras ideias para podermos também desenvolver. Não sei se há mais alguma questão. Se não, se calhar dou o webinar por encerrado. Muito obrigada a todos por terem participado. Alguma questão que queiram colocar, portanto, fica à disposição, poderei enviar, responder àquilo que quiserem. Servir de facilitadora para o contacto com outros participantes. Portanto, muito obrigada pela vossa participação. Obrigado. Aos oradores e aos participantes, e até à próxima. Eu depois darei nota quando for agendado o próximo webinar sobre património mundial, sobre o tema o património mundial hoje e no futuro, que será com certeza em outubro, novembro. Muito obrigada a todos. Obrigado. E o resto do dia. Adeus. Obrigada. Obrigada.